Fala galerinha, sejam bem-vindos. Véspera de feriado, mais um programa do Motor Grid Podcast. Do meu lado, mais uma vez, o incansável Bruno Bonifácio. Boa noite, galera. Hoje, tudo bem? Líder de campeonato de kart. Ele tá bem humorado que ele virou o líder do campeonato interno que a gente tem de kart. Corre há 3 anos, quando começa a valer dinheiro, o cara começa a correr que nem de verdade. Comecei a levar a sério. Na nossa frente, na minha opinião, um dos melhores jornalistas automotivos do Brasil. Concordo. Um de quantos? Um de muitos, cara. Um cara que consegue passar a informação de um jeito engraçado, despojado, passar tudo o carro. Precisa, ele testa desde um carro de entrada até um McLaren. Então é um cara que consegue conversar com todos os públicos, que é muito difícil. Seja bem-vindo, João Anacleto. Muito obrigado. É um prazer fazer parte dessa confraria aqui. Sabe o carinho especial que eu tenho por você. E conheci o Brunão hoje pessoalmente, mas já vi que piloto, e aí vai no campeonato de kart. Nós aqui, não, com esta massa. Tem que ser Fórmula Truck. É, isso. Nossa, aí não dá o kart. Tem que pôr um lastro, mas no meu caso com ele, eu ia ter que pôr uma carreta atrás. É. Então, pior que é verdade. É sacanagem, não pode valer dinheiro, não. Não, mas agora, antes não valia dinheiro. Ah. Agora vale. Não, vale. Mas não é que a gente aposta o nosso dinheiro. Não, tem não um patrocinador que vai dar os prêmios, dá os lá, prêmios. Exato. Mas muita experiência atrás do volante. Mas tem os caras que aceleram. Não, tem campeão paulista, tem não sei o que. Até um abraço pro pessoal do kart aí. Tem que suar, meu. E ele, o ano passado inteiro, só tomou pau. Não ganhou uma corrida. Uma, ano passado inteiro foi... Eu ganhei. Qual que você ganhou ano passado? Eu ganhei uma eliminatória. Ah, eliminatória, que valeu o jogo, é eliminatória. Eu ganhei uma partida do Campeonato Paulista, legal. Tudo bem, eu não ganhei o campeonato. Eu ganhei, pô, não foi caminho de fama. Se bem que meu time não tá ganhando nem do... Então, mas de qualquer maneira, eu tô muito feliz de estar aqui. Eu tenho também lá o podcast, o canal e tal, mas a gente ser entrevistado é uma honra também. E muito porque vocês dois são muito feras e eu gosto demais. Pô, obrigado. Sempre fico enchendo o saco do Dr. Shikair para ele voltar o Motor Grid On Track, que era um programa maravilhoso. A gente tem umas coisinhas aí nos bastidores. E também tudo que a Motor Grid faz, o que junta de gente que é aficionada e com um ótimo gosto por carros, é muito legal. Espero um dia, em breve, fazer parte deste seleto clube. Porra, será uma honra pra gente. Um Porsche de 10 anos de idade, mas vou participar. Um Porsche, né? Porsche é Porsche. O problema é que tá ficando cada vez mais caro, né? Vai envelhecendo, vai subindo. É verdade, né? A não ser que você compre a Cayenne 2002 aí. É, aí não dá, né? Aí também não dá. Vou dar só um spoiler, então, deixa eu fazer a primeira pergunta. Paito, só depende de você pro Motor Grid On Track voltar. É verdade. Ele vai entender o recado. Aí, Paitão. Ele vai entender o recado. É, exatamente. Bom, a gente começa perguntando, mas primeiro do início, como você foi parar no jornalismo e como você foi parar nos carros? Então, eu comecei assim, eu sempre gostei, né? Meu pai morreu, eu era muito novo, tinha 8 anos. E ele gostava muito de Fórmula 1 e tal, de carro em geral, e fazia meio que a gente assistir corrida, eu e minha irmã. Mas a menina nem tanto, e eu, ele pegava muito, era piquesista, fanático. E a gente assistia, tal, a época do Senna nem tanto, mas meu pai morreu em 89, então só viu o primeiro título do Senna, o segundo ele morreu em maio, né? E eu cultivei isso, porque eu tinha muita... Eu tinha uma revista que chamava Grid, que era uma revista pôster, aí eu grudava na parede do quarto, meu quarto parecia um barraco, velho, assim, cheio de durex e pôster de Fórmula 1. E aí, até pra... Como um conforto, sei lá, minha mãe viu que eu gostava de carro, tá, de Fórmula 1, ela começou a assinar a revista de carro pra mim lá, Autosport 4 Rodas. E uma maneira de se distrair, né, meu, porque não é fácil quando você é pequeno, perder o pai é foda, né, é o super-homem que morre e fala, caralho, nem tinha criptonita. Você não conhece as falhas, você é pequeno, tu só tem coisa boa. É um choque mesmo. E aí, cara, minha mãe sempre me incentivou a leitura de tudo, né? Mas aí, de carro, peguei no breu, mas com uns 15, 16 anos eu engrenei no futebol, assim, e dei uma desencanada, assim. Você é São Paulino roxo. Passou, sim. Tô de calça mesmo. Brincadeira, pessoal, eu sei que é politicamente incorreto, mas é uma piadinha interna aqui. Sou corintiano, não gosto de ficar me gabando em público, mas eu sou corintiano. Apesar que ontem a gente tem Palmeiras, São Paulo e Corinthians aqui, então, é isso? Eu fui no jogo, pelo amor de Deus, desesperador. Mas não vamos falar de coisa boa. Já falou da morte do meu pai do Corinthians, pô. Não, eu também não vou falar de futebol, né? E do São Paulo, né? Fala do Paulo. Nós temos Dorival e Cuca. Então. Tá aqui, eu não tenho que largar isso aí, velho. Falar. A sorte do time tá muito bem, né? Pô, vou te falar. Tá duro ser jornalista, mas tá mais duro ser corintiano e São Paulino. É, mas a sorte que tem um Flamengo e um Palmeiras, que a gente não ia ganhar. Se tivesse um time bom, já não ganharia. Então, ótimo, já. Qualquer empate já valeu, né? Já valeu, pô. Bom, então, aí eu
tentei e tal. E aí eu fui. É, se eu fosse um pouco mais assim, pedante, eu diria que eu trabalhei em instituições financeiras, mercado financeiro. Oh. Mas não, eu fui bancário, né? Trabalhei no Bradesco e no Banespa. Eu sou velho, né? Banespa, pra você ver quanto tempo faz. Também naquela Banespa, transição. Caramba. É. Aí eu larguei a faculdade de economia no sexto semestre, velho. Tinha matéria DP até do terceiro. DP, cara. É, e aí eu falei, faltava não, pouco pra terminar, mas faltava muito, isso, né? Isso, isso aí, é. Tinha matérias assim, das 9, que era Mackenzie, é foda, né, meu? Aquele horário era foda, 6h30, 11h30, chegava 6h30 lá nunca. Só vem mackenzista pra cá. É, eu sou mackenzista também. Mas eu não terminei, então não sou, né? Eu também não. Eu fiz escola só, não fiz a faculdade. A faculdade eu também não terminei. Eu passei no processo seletivo pro colegial lá, mas aí eu ganhei bolsa na escola pra jogar futsal na Copa da NAP, essas... Sei. É, eu fui jogando no Campos Salles, né? É, e aí eu falei, não, vou, pô, meus amigos todos lá com bolsa, tô ajudando minha mãe, ainda vou me divertir pra cacete. É. Esse foi o problema de não ter estudado tanto, né? Minha irmã fez Mackenzie e entrou na USP. É, eu fiz Campos Salles, entrei no Mackenzie e Fian depois. Eu fiz Fian também, né? Sou formado pela Fian. Aí ali decidi, no Morumbi. É, eu escutava muito rádio e tal, muito ligado a futebol, e decidi entrar no jornalismo pra... Falei, ah, meu, vai que pinta alguma coisa, eu gosto dos temas, né? Sempre gostei, atualizado e tal. E aí eu fui fazer uma entrevista pra um site de cinema, meu. É que nem você jogar um tigre num parque de diversão, né? Eu não sabia nada, né? Falei, vamos lá. Nunca fui muito apegado assim a filmes e tal. Gosto de outro tipo de cultura, mais leitura e tal. E na mesma semana me chamaram para outra técnica, o Ricardo Caruso, não sei se você conhece. Cara, Ricardo Caruso. É. Não é estranho o nome, né? E aí eu fui lá, conversei com ele, ele perguntou se eu sabia que era o François Sever. Não sei. O piloto que morreu, o francês lá, né? Você sabia? Eu também não sabia. Aí eu sabia e falou, tá, então você pode começar amanhã. Aí comecei lá, cara, mas eu já... Como eu trabalhei numa consultoria tributária que eu fazia os relatórios, né? De exame de loja, essas coisas. E desenvolvi muito texto, porque quem lê muito escreve muito, né? Consegue escrever melhor, né? E aí eu lia muita revista de carro, ainda naquela época, não lia tanto quanto de moleque, mas lia muito. E aí comecei a escrever, gostou, foi indo, eu fui pra Motorpress fazer Maxi Tuning, na época que o tuning era... Vocês deviam ter 12 anos, 14, anos 2003, 4, 5, 6. Nossa, época... eu lia a revista pra caramba de carro. Eu trabalhava na Maxi Tuning, que era uma revista de origem espanhola lá, a Motorpress era espanhola, né? Tinha em Portugal, tinha na Grécia, enfim, tinha material de todo mundo, a gente conseguia fazer uma torre de Babel ali de carros pelo mundo. Aí depois, lá dentro da Motorpress mesmo, eu fui para a revista Carro, aí já testando o carro mesmo, que é mais, o começo do que eu faço hoje, e escrevendo. A gente fez uma revista semanal que chamava Auto Hoje, não sei se vocês lembram, uma semanal de 64 páginas, é loucura, fazer pizza 24 horas por dia. Sem dormir, era duro. Mas foi muito bom porque ali você perde o medo, né? Você fala, meu, depois desse trampo aqui, pode falar o que você quiser, velho. Quer que eu fico 24 horas no ar, tipo na Maria Braga, lembra? Pior que isso não fica, né? Mas eu quero ficar que eu faça o Teleton? Eu faço, velho. Precisa nem trocar o apresentador, eu faço. E aí, de lá, quando acabou essa revista, durou um ano e meio, aí eu voltei um pouquinho pra carro e o Guerreiro me chamou pra Car & Driver. Sim, nossa. Aí ali a loucura pegou, né? Ali eu peguei gosto mesmo, porque era muita liberdade pra texto, do jeito que eu queria mesmo. A revista era muito boa. É, deve ser a mesma sensação que alguém que escreve uma peça de teatro tem, tá ligado? Porque era uma liberdade, lógico, com responsabilidade, não podia ser uns palavrões e tal, mas a gente fazia muita coisa. E eu acho que foi essa passagem por lá, esses 5 anos lá, que foi por lá até que eu fui no 600LT lá na Hungria. Sim. Aliás, eu fui na matéria do 600LT, a revista valendo, quando eu voltei não tava valendo. Eu tive que vender pro UOL. Caraca. Eu fiz um vídeo pro canal e aí eu ia escrever pra Car & Driver, né? Aí quando acabou, eu falei, porra, Pandini. A revista acabou. Era setembro de 18. É, isso aí. É. No comecinho da McLaren abriu a loja em maio de 18, era o comecinho, né? É isso aí. Eu já tinha... Ah, não. Depois que eu andei na cena Interlagos lá com o Betinho, aquele evento com sim, Dória, sim. Tal. Aí... Esse foi 19, é. É, foi 19. Foi no maio de 19, exato. Aí eu fui pra lá, andei no carro. Tinha mais eu e um brasileiro, que era um cara de uma revista de lifestyle. E aí eu era o único de automóvel mesmo que tava lá. Puta privilégio, né?
Então, quando eu voltei, o Pandini falou, porra, e agora? Eu falei, cacete, velho. Eu vou arrumar, peraí. Aí o Eugênio Augusto Brito tava no UOL, sabia que eu tava saindo e falou, vem frilar pra nós aqui. Eu falei, já tem um frila aí, velho. Já tá pronto, caiu, já tá pronto. Texto e vídeo. Nossa, esse daí caiu. Não, e foi muito bom pra mim, porque era um limbo ali. Limbo não, né? Limbo é uma palavra muito pesada. Mas era um meio do caminho, porque eu fazia outras coisas, comprava, vendia carro, fazia umas... Não dá pra viver só com sim, jornalismo e queira ou não queira, é muito tempo ocioso, às vezes, quando você trabalha em revista. Era um período de redirecionamento. Eu já tinha começado o canal no final de 17, naquela época tava com uns 60, 70 mil inscritos, não dava uma grana, mas já tava aparecendo ali. Sim. E aí o Eugênio me chamou pro UOL pra frilar lá e eu peguei o som do automóvel, né? Foi o último som do automóvel de 18. Aí nossa, eu fiquei verdade. 11 dias fazendo pelo UOL, velho. Foi isso que eu te falei. Depois da revista semanal, eu não tinha medo de nada, velho. Eu entrava um ao vivo por dia, cobria lá, fazia todos os vídeos dos carros, enfim. Me engrandeceu mais ainda. Eu falei, pô, eu tô preparado pra ficar só no vídeo. Aí foi, recebi uma rescisão bacaninha lá da escala. Consegui. Aí, 6 meses depois, o canal engrenou. Bateu uns 100 mil no fim do ano. Aí eu falei, ainda fiz uma coisa ou outra pro UOL. Não era uma coisa mais exclusiva assim, eu fazia. Que não, eu não teria acesso pelo canal. E de 2021 pra cá, meu, só eu. Aí foi, falei, meu, já consigo, vou sozinho. Aí vai pintando um patrocínio aqui, outro ali. Normalmente eu evito fazer coisas pras marcas, né? Pra ter essa liberdade. Autonomia. Aliás, até carro, né? Eu vendi todos os meus carros, só a minha mulher tem carro. Eu, até pra ficar, o cara falar assim, ah, não, ele é fã de Nissan. É. Ele é fã de... Eu sou fã de Porsche, Ferrari, Aston Martin, eu sou... Que é, tá a gente, bem inalcançável, a né? A gente aqui, a gente é fã de BMW, a gente... É tipo o programa de esporte, o cara apresentador fala que time que eu torço, a gente é BMW. Eu gosto de BMW também. Aliás, a última geração dos BMW é sensacional. É. Olha, tá vendo? Galera, ou o pessoal Bieber puxa saco aqui. Nosso, que não é o caso, que não tem motivo. Porque todo mundo fala, não, tá animal, o carro tá animal, o carro não, tá animal. Não, não dá pra comparar. Eu tive o prazer de pegar... em um espaço de 3 meses, a última 320, não essa já renovada, e é o lançamento do C, o Classe C, tá. 200 e o 300. Esse novo já agora, da novo. Telona. Gosto também do carro, legal, mas assim, a solidez do entre o 200 e o 320 M Sport, anterior, não tô nem falando desse, esse ficou melhor ainda, mas a solidez de construção, o que você sente quando dirige. Os Mercedes são muito bons também, mas o BMW engraçado você se sente num carro mais, né? Engraçado que antes era muito ao contrário, né? Mercedes era top desde o primeiro modelo até o último. Você falava, cara, é um carro de luxo. É. Hoje você vê que a BMW, acho que mais a BMW correu atrás também disso e falou, cara, vamos parar de botar encher de plástico o carro e então, pode pôr o plástico, põe o acabamento em volta do plástico. Porque pra quem gosta de uma tocada esportiva, esse aí era o porém da BMW, porque todos os modelos a BMW tinha... O toque esportivo, o DNA esportivo mais do que Mercedes e Audi, principalmente nos modelos mais de entrada. Depois você pega RS, AMG, M, beleza, são todos esportivos, mas a BMW tinha aquele Q a mais. Mas aí tinha sempre o porém, ah, mas faz uns barulhinhos, ah, mas o interior, tal, tal, tal. E nessa última geração eles resolveram esse porém. Eu acho que desde a de 2015, né? BMW. Não, 15 não. É, o primeiro facelift da anterior. Quando começou a geração F, né? Isso aí. A geração aí. F já começou, se bem que a M5 tinha uma coisa que me irritava muito, cara. O cinto do passageiro ficava batendo na coluna. Pá, qual? Pá, a que pá. Você teve? A roxa? Falava, caramba, cara. Aí eu tive que amarrar o cinto. Prendi com uma fita. Eu falei, não dá, cara. Pá, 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 batendo. Falei, que barulho é esse? Uma fita azul clara. Não, meti a cara. Exato. Pegou um silver tape, né? Não, peguei um Durex. O carro perfeito roxo. Nossa, bora, aquele interior carro Silverstone legal. Cinza. Um silver tape. Foi, né? O único carro que deu briga em casa comigo, com a Samantha, de que ela adora carro. Acho que tá agora gostando por pressão. Mas a M5, ela falou assim, a M5 foi embora. Ela falou, o quê? Não, aquele quando chegou a M5, ela falou, roxa. Que era lindo. Sei o quê? Cara. Depois eu falei, foi embora. Ela falou, o quê? Porque, cara, pra você andar com sua namorada no passageiro, mulher, esposa, o carro é confortável, é macio. E se sozinho você faz a bagunça que você quiser. Puta, qualquer mexidinha naquele escape fica... É, aí veio uma M2 Competition no lugar. Eu imagina lembro, se ela ficou feliz. Acompanho, velho. Sou fã, cara. Eu lembro de tudo, pô. Aston, agora o Aston.
Então, você vê? A Ferrarinha, que ele fica dando uma volta, né? É, faz tempo que eu não ando, faz uns dois anos que eu não ando no Calu. Faz dois anos que tá lá no Calu, né? Não tá no Calu. Então tem um cara muito parecido com a sua. A minha? Andando. Não, a minha tá na praia com meu pai. Não, mas tem alguém em São Paulo que também aparece nesses spotters? Sabe o que pode ser? Quem? O Stefan. Que ele tem barba, cabelo, tem uma trancinha de cabelo. É verdade. Esses dias eu falei, ô Edu, aí ressuscitando a Não. Porque em casa tá em reforma. Eu falei, cara, você pode... Ele é turco, igual você. Não, ele é turco, eu não sou turco. Aí ele chegou e eu falei, cara, você pode botar uma BMW, um Porsche na garagem, com o pessoal... Mas você põe uma Ferrari, o pessoal fala, lá, aumenta o orçamento, aumenta a mão de obra, aumenta... Então, se o pessoal estiver assistindo, agora ferrou tudo, né? Mas... Por isso que eu sempre ando sem relógio, porque vai fechar um negócio com alguém... É a melhor coisa. Ela fala assim, meu, tá fudido, nem relógio ele tem. Ah, tá. Não é que ele pediu muito, é que ele tá começando. É... Então, mas eu acho mesmo que o lance da BMW foi começar a crescer os carros, né? Quando esses carros passaram de 4,70, eles começaram a ficar numa categoria médio-grande. É isso aí. Enquanto os outros demoraram para chegar aí. Tanto que a Audi, quando chegou no A4 grande, ela ficou grande de frente e de traseira, mas o interior ainda é mais apertado que um BMW, por exemplo. Tá vendo? Falar com um cara que avalia carro. O cara é outro. A gente é nóia, a gente só avalia carro. Meu, o volante é legal, é preciso. O barulho do motor é legal. Tirando eles aqui que não gostam de barulho de motor. O barulho de motor é legal, não sei o que, não sei o que. Eu entro atrás. Não, entro atrás, com todo respeito, eu entro atrás. Eu vejo a altura do túnel. Eu vejo tudo, né? Eu levo treina, enfim. Antes eu fazia os testes com treino. Você leva mesmo? Vídeo já tem 40 minutos. Se eu ficar mostrando a parte que eu meço com treina, é melhor pôr no Netflix. Mas posso falar uma coisa? Deve ter gente que talvez não assista inteiro. Fala, puta, agora depois eu volto. Pausa, continua. Pausa, continua. Já que você tem tanto as medidas na cabeça assim, se você pegar bem antigamente, vamos pegar, sei lá, 20 anos aí, ou até um pouco mais, o Série 5, de como tamanho assim, e acaba também talvez sendo como proposta. O Série 5 da BMW de antigamente é meio que o Série 3... De hoje Se eu não me engano, o BMW, o Série 3 de hoje, ele tem o tamanho do M5, do Série 5 de 2004. Vi até isso no Corne. O Corne que levantou essa suspeita, eu fui pesquisar. Eu até falei no meu vídeo do 320, o azul, não o cinza que eu fiz. Que é imediatamente antes desse. Caramba, porque você pega um pessoal que tem BMW faz muito tempo e tal, e era grande fã da Série 5, que foi, durante muito tempo foi a cereja do bolo da BMW, né? Série 5, Série 5. Hoje talvez eles estão indo um pouco pro Série 3. A Série 5 ficou muito grande, muito... assim, mudou um pouco a proposta. Né? E a Série 7 não alcançável. Não, essa daí é... Série 7 tá indo pro caminho do Rolls Royce. Mas então, tem isso. É verdade. Acho que o lance de a BMW compartilhar conhecimento e tecnologia com a Rolls, fez especialmente o 7, X7, esses carros maiores ficarem muito lá em cima. E os menores tem que acompanhar, velho. Porque se você tem uma diferença, igual a Mercedes tem, do E pro CLA, a marca, em alguns mercados, ela vai para baixo. É. Você diz CLA muito menor do que o... Não, o CLA nada a ver. A BMW quase comete, às vezes, esse erro com 2. É tal. O 2 sedã. Isso, no X1, usar a plataforma de Mini, né? Eu acho um risco, mas eu entendo porque o carro tem que ser mais barato e se pulverizar. E a casca tá muito bonita, né? Então eles colocam na plataforma do Mini, mas... Mas o primeiro com tração dianteira não era bonito, não. Não, não, esse daqui novo. Demorou pra chegar um bonito. É, não, o primeiro, também não... Que gosto não também é igual o braço, nem todo mundo tem bom gosto, né? O Bruno é um deles. Eu sabia que ia sobrar pra mim hoje. Cara, não, ele começou a falar de escapamento, aí eu falei, eu vou começar agora a falar que eu não gosto de escapamento, não sei o quê, eu gosto de carro sem barulho. Não falei isso. Falei, pô, você não trocaria o escape de tal carro? Nunca trocaria o escape. O Fábio Castelotti aqui. Não, veja bem, acho que eu trocaria. Não falei que eu trocaria. O Fábio é o sabe que faz Secret Weapons. Aquele é maravilhoso. Aí sabe o que ele falou pra mim no estacionamento, Bruno? Nunca trocaria. Eu vi. E o Fábio assiste todo. Não, eu desisto de me defender aqui nesse programa. Eu vou deixar o Eduardo falar agora. Além de eu achar que ele é genial naquilo que ele faz lá, ele é um exemplo, né, meu? Sim. Muito gente boa. E assim, se qualquer momento que você precisa de alguma coisa, o cara. Eu nunca
tive essa intimidade assim com ele. Aliás, é um cara até pra chamar lá no... É um cara legal. E dá assunto, hein? É. E outra, uma história de vida bacana também. Muito legal. É do cacete, é do cacete. Jana é chapa quente, mandaram aqui. Muito obrigado, muito obrigado. Mas fala só umas coisas, porque eu vou te falar. Só elogios, por enquanto. Bom, muito obrigado. Ah, então tá ótimo. Teve um cara só que quando a gente publicou no negócio do Cinemator Grid. Chato. Este eu não vou assistir. Ele fez um borrachão com uma C63 que eu achei indigno. Ah, eu fiz mesmo, mas indigno, vou te falar. Indigno, eu falei indigno. O borrachão com a C63 foi na época da Car and Driver que a gente fazia. Falei, indigno o é você, Mac Driver Feliz. Mac Driver era Feliz. Um dia em dezembro, que era tipo o melhor dia da redação. Cada um escolhia um carro bacana que quisesse e passaria o dia na Estrada dos Romeiros. E almoçava Nossa. No final lá no Alemão de Itu. E nesse dia, na verdade, Eu fui de Camaro conversível, alguma coisa que o carro que eu pedi não tinha. Eu não sou muito fã de Camaro, mas era o que tinha. Eu falei, meu, jornalismo, futebol clube em primeiro lugar. Vamos lá. E aí eles queriam fazer umas fotos decentes com os carros que borrachavam e tal. E ninguém conseguia desligar o que tinha da C63, que era uma C63 Coupé ainda. E ali é o seguinte, você tem que fazer... desligar. Que ano que era isso? Já era da última... 2016. Já era dessa geração. É, 16, 17. Já era V8. Era uma cinza, não era? Uma cinza, nossa, maravilhosa. Nossa, aquele carro era legal, cara. Aí o que aconteceu? Ninguém conseguiu. Eu falei, daqui, velho, vamos lá, deixa eu ver. Aí vai tentando e o SP entrava mesmo com tudo desligado, né? Você não pode dar pé demais. Aí o que você tem que fazer? Você põe freio, vai acelerando. Quando sai, você tem que tirar um pouco de freio, senão ela... Então, velho, é lindo, é um borrachão mais bonito. Você tá bem devagarinho e tá aquele véu de noivo atrás, né? Não, aquela foto foi legal. Não, ficou legal. O vídeo também. Aquela mas você que, sei lá, é torcedor de automóveis, me desculpe. Torcedor de automóveis. Eles estão aí pra nos servir assim também. Não, é verdade. É aquela foto ficou legal pra caramba, cara. Não, aquela foto ficou legal. Tem que usar. E a Mercedes, esse meu difícil dela, nesse caso de direção, é ativar o launch control, né? É. Segura aqui, pisa no freio, duas borboletas, uma pra confirmar. O Jeremy Clarkson falava que o M5 era assim, o primeiro que teve o V8 4.4. Ele falou assim, é um carro incrível, ele faz 0 a 100 em 4 minutos e 4 segundos. Porque e 4 minutos só pra ativar o launch control. Não, e a Mercedes, se ativar, e se demorar 2 segundos, fala cancelado. É isso aí. Porra, uma vez e o pessoal da Mercedes não gostou muito também desse borrachão. Não mesmo? O que eles falaram? Ah, falaram que não é o estilo do carro. Não sei. Eu falei, quer dizer, eu não falei nada. O Luiz Guerreiro, que era o diretor de redação, que resolveu essa pemba aí. Mas durante o tempo do canal mesmo, foi difícil... Te proibiram o borrachão depois disso ou não? Então, na verdade, assim, como o negócio é meu agora, eu tenho... É aquela coisa da responsabilidade pros outros também, né? Sim. Porque, meu, que nem ontem, eu fui no jogo do Corinthians lá, eu tava num bar esperando meus amigos chegarem. Chegou um moleque lá que é sobrinho de um dos caras, tem 8 anos, é fanático pelo canal, velho. Tipo, ele não pode achar que isso é o correto. Tem gente que não tá nem aí e fala assim, ah, eu não mando na vida dos outros, tal, não sei o quê. É. Mas, meu, tudo que a gente foi exposto nessa vida, jornalisticamente ou programas infantis, tal, não sei o quê, estão na nossa personalidade um pouco. É, uns mais, outros menos, né, velho? Quando você fica com uma exposição e você tem esse poder de influência sobre alguém, acho que existe essa responsabilidade. É bacana ter essa responsabilidade. Exato. Né? É diferente da revista que você sabe que ali vai ser um cara que vai na banca, vai comprar e tal. É isso aí. É, e a molecada já tá na internet, né? Então, o cara tá no TikTok rodando ele pau isso, no seu vídeo, aí, né? Até em cima disso aí que você falou. Hoje em dia, o acesso para você fazer um upload de um vídeo é você ter um celular. Acabou. Então, tem muito youtuber que posta muita coisa, cara. Tirando racha, batendo carro, e não sei o quê, não sei o que lá, não sei o que lá. O que você acha disso? Cara, eu entendo, porque não é todo mundo que consegue maturar. Eu, sem querer falar que eu sou mais que ninguém, mas eu tô dizendo assim. Eu tive 15 anos de maturação de zero deslumbre. Bom, eu comecei já numa revista de carro, eu passei por tribos e tal. E quando eu cheguei no YouTube, eu já não tinha nenhum deslumbre sobre se eu tô com uma Mercedes, um BMW. Tipo, eu nunca fui um cara assim. Peguei o carro, puta, Camaro. Chegou o Camaro e tal. Porra, eu fui com a família comer, eu parei... Tipo, eu nem deixei no manobrista do Joaquim, tá ligado? Eu já fui lá pra dentro. Não quero, não precisa ninguém ver. Sim. Eu não paro em porta de rolê. Tipo assim, quando eu vou ver meus amigos... Aí são os meus amigos que são fanáticos pelo carro. Aí eu paro lá na porta, no lugar que eles estão, beleza. Mas mesmo assim, quando antes de eu casar, enfim, eu, cara, a gente andava de cor de Mercedes SL e tal. Cara, eu sempre fui um cara, porque tem ônus e bônus, né? Eu prefiro ficar só com os bônus. Os ônus é segurança, acontecer alguma coisa, alguém bater e tal. E sem hipocrisia, obviamente que em determinados momentos a gente dá uma acelerada.
é natural. Eu não preciso só que isso se reverbere para pessoas que podem ser influenciadas negativamente por isso. É isso aí. Porque eu fiz 3 cursos de pilotagem, eu fui piloto de teste por 6 anos no de revista. Não que isso influencie em alguma coisa, mas a velocidade e a noção de velocidade que o carro pode muito fazer, a sensação, você é piloto, você está ligado. É que existe hora, lugar e jeito para você dar uma aceleradinha para curtir o carro, né? Não é. Se você errar um desses, ou a hora, ou o lugar, ou o jeito, pode acontecer uma coisa muito séria. Exato. E saber separar a paixão do trabalho também, né? E a gente tem um problema tão grande com as pessoas transgredindo leis como se elas não existissem. E quando algumas pessoas transgridem as leis, a gente fala que mude-se a lei, em vez de falar assim, que ele pague pela lei, porra. E eu não posso chegar, que nem, hoje muito menos, né, cara? Tem uma base de 300 e poucos mil num lugar, 100 mil no outro. Eu não posso chegar e falar assim, não, esse é o natural, a gente é assim. Não, a gente não é assim, velho. O negócio é assim, a gente é assim. A gente não faz uma coisa e o normal é esse. É isso aí. Obviamente, você vai ver um vídeo ou outro meu que eu faço um 0 a 100 no acostamento da Castelo. Mas eu faço ali por quê? Eu fazia isso lá antes de mostrar. Ali era um trecho 120. Eu saio do acostamento e já vou para a pista, do lado. Enfim, como todo mundo sairia. Não deveria fazer isso? Não deveria. Deveria ter uma pista? Deveria. Conto com o patrocínio também do Paito. Boa, Paito. Aí, ó. Boa. Arruma uma reta. Mas, enfim, eu me preocupo assim em mostrar que eu não estou fazendo um negócio à revelia. Eu estou saindo rápido. É, mas tá saindo do 0 a 100 num lugar que o limite de velocidade é 120, né? É. E tô de olho ali, né, velho? E também não sou um idiota, tipo, não fico borrachando pra esquentar um pneu no acostamento e fazer o 0 a 100. Jogando pedra. É, tipo, exatamente. Volta. Mas não deveria fazer. Então, assim, eu até me conscientizei disso e parei de mostrar esse 0 a 100 e prefiro... Eu tenho os equipamentos e tal, as pessoas já viram no canal. E eu falo, e o cara que quiser acreditar que eu fiz aquele 0 a 100, beleza. Então não mostro mais. Antes de eu fazer uns shorts e tal. Porque também é uma coisa que... Um menino que não tem muita experiência pode pegar, fuçar no carro dele, sem controle de tração, sem controle de estabilidade. É. Vou fazer igual. Vou fazer um 0 a 100 na Castelo. Ele tá com o golzinho dele lá, nada contra o gol, enfim, não, qualquer carro. Não, mas acostamento, pista suja. Exatamente, tá com um carro dos anos 90 com 300 cavalos. Pneu velho, assim, não sei. Aí estoura uma ponta de eixo, o carro dele derrapa, capota, pega um ônibus, sei lá. Ele vai falar assim, porra... Quando o João fez, não deu isso. Então eu não quero ser a centelha. Eu não quero ser ou se deu, ele não postou, né? Ele não mostrou, né? Exatamente. Mas assim, eu vou te falar. Eu, cara, eu tive pouquíssimos problemas com carro na vida, assim. Mas já teve? Enquanto você estava trabalhando, algum susto, algum problema? Não, já tive um problema de roda, que parafuso que cisalhou, né? É isso. Não vou falar a marca, obviamente, mas parafuso cisalhou, roda caiu. Já tive isso de carro. E você nunca bateu o carro de que você pegou? Bateram em mim. Eu bater carro de teste nunca. Bateram em você na rua? Bateram em mim, velho. Fusion. Nossa. O cara desceu. Você tava com Fusion ou Fusion bateu em você? Eu tava com Fusion, aquele V6, primeiro. Segundo, né? Sim. Ah, não. É a primeira versão, mas o V6. Porque só teve uma geração que teve V6. Tô descendo a rua aqui, eu vi o cara com um Cliozinho na contramão e eu com a seta ligada. Falei, mano, acho que ele vai querer entrar antes, né? Eu virei pra entrar, ele deu na porta de trás. Meu Deus, velho. Você tá louco, velho. Tá a seta ligada. Você tá com a seta ligada pro outro lado também, você viu reto. Acho que o cara tava meio chacoalhado. Aí eu peguei placa, o cartão do cara e falei pra Ford. Vai lá. E cara, eu bati uma outra vez manobrando, velho. É, porque nossa, quando você faz muito, você sempre bate nessa merda. As batidas são as mais bestas, né? Não é um acelerando a 200 na pista. É... Parecia que tinha tomado uma mordida do Pac-Man atrás, assim, sabe? Bem embaixo da lanterna, que tem aquela lataria. Nossa, ficou muito feio. Mas foi isso, cara. Teve um CrossFox também, mas isso aí era 2006, cara, 2007. Lá no Autódromo de Curitiba. Também manobrando, aqueles postezinho fininho. Tinha no você olhou para um lado, não tem, para o outro não tem. Não, ele fininho, ele ficou bem na coluna aqui. Aí eu falei, dá para ir. Aí eu fiz, aí parou. Eu falei, ué, não freiei. Aí quando eu fui ver, o postezinho pegou naquele estribo embaixo, pegou um pouco da porta. E foi só, cara, acidente. Assim, o grito tá aumentando, não foi só um. Já tá no quinto, não, peraí, tem mais um, quer ver? Porque eu tô recuperando. E eu bater carro meu, uma vez só também, o Palio que eu tinha, mas isso em 2003, acho. É, eu também não. Acho que eu bati carro meu uma vez só também. Bateu? Como foi? Aonde foi? Eu tinha uma 335, aquela N54, biturbo, mandei fazer downpipe, remap e também mandei fazer um remap no câmbio. E eu queria testar e fui com um amigo.
Aí esse amigo, não, eu vou com você, que eu tenho uma também, quero ver. Nisso eu chamei um outro amigo, o Sérgio. Eu falei, Sérgio, vamos juntos. Você falou, não ando com você, não vou andar, você quer testar, não vou. Sérgio, cara, Sérgio, é. Falei, vou só dar volta aqui, isso, então, entrar na Roberto Marinho e voltar. Uhum. Não, beleza, vou entrar na Roberto Marinho e voltar. Acelerei, falei, cara, que animal, eu queria trocar marcha. Pra ver o câmbio, né? Fui, eu falei, acho que dá pra ir um pouquinho mais, trânsito um pouquinho parado ali. Na hora que eu fiz, troquei a marcha, eu freiei, não, cara, não sei que conta louca. Veio ninguém. Eu fui com e tinha um espacinho que tá todo mundo entrando, assim, na 23. Eu entrei, eu fui indo, na hora que eu fui, parei num gol. O carro entrou debaixo do gol, assim. E tem uma vez também, eu tive que alugar um carro pro cara do gol, alugou o carro, arrumamos o carro dele, tudo. 335 não deu PT, não tinha seguro na época, mas não aconteceu nada. Não abriu airbag, nada, e uma Commander que eu tinha na época, 2010, 8, que era motor 5.7. Eu tava no Murumbi ali. Patadaça, feiona. Nossa, horrível. Mas eu gostava daquele carro. Aquele carro eu gostava daquele carro. É. Nossa. Não, quem tem por dentro é do caralho, né? Aí tem uma subida e eu assino a Giovanni Grupo com um ponto que é um pico, assim, né? Eu subi pra descer. Um cara na contramão veio. A Commander subiu em cima do carro, do cara. Subiu. Eu precisei trocar o para-choque. O cara... Jazz no Getsemane. Aí veio... aí veio polícia, veio não sei o quê. Queria fazer bafão. O cara, não bebi. Aí liguei. Eu tinha acho que 18 anos. Na época liguei pro meu pai que morava. Pai, bati o carro. Meu pai foi lá de pijama, aí acho que meu pai queria resolver logo o que tinha acontecido. Daí eu falei que o cara tava errado, meu pai falou, do carro do cara, o cara fedendo a cachaça. Meu pai falou, resolver do jeito certo, não sei o que. Meu pai falou, quanto que é pra arrumar seu carro? Eu tinha que trocar o carro do cara. O cara pediu um dinheiro na hora, falou, pra resolver, resolve e tal. O policial acho que encrespou com meu pai, de meu pai tá resolvendo, e foi falar merda. Meu pai brigou com o policial, falou que aprendeu, vou te dar voz de prisão. Era pra ser só um acidente. Eu falei, gente, não aconteceu nada, todo mundo bem, e o cara tá encaixaçado, já resolveu. Enfim, foi só essas coisas. Você já bateu o carro ou não? Não. Já, na rua? Duas vezes, uma muito forte. Muito forte, mas tava fora do, eu tinha também. E uma outra muito fraca. Não, a outra tava olhando no GPS e não tinha Apple CarPlay. E meu celular tava carregando, era um Mini Cooper 2007. Aí eu tava olhando pra baixo, assim, no celular, olhando o Google Maps. E aí quando eu vejo, bum, o cara na frente. Deu um totão no cara da frente. Era um Fusca, mas o Fusca daquele novo, sabe? Sim. Fusca blindado. E aí o cara não queria sair do carro porque ele achou que era assalto. É uma batidinha besta dessa. Ele achou que era o cara descer. Assalto, Não, aí ele viu minha cara assim, desesperado. Pô, desculpa, tá. Pegou, abriu um pouquinho o vidro. Não, tá bom, ele desceu. Peguei o telefone dele. E no final eu cheguei no escritório do meu pai na época. Falei, pai, bati o carro. Era do meu pai o Mini Cooper ainda. Aí eu peguei e dei o cartão do cara. Aí chegou o sócio do meu pai lá, olhou o cartão. É meu amigo esse cara, eu conheço, daqui. Né? Puta, o sócio do meu pai era amigo do cara, aí ligou e tal, e ele resolveu. De sequestrador. De sequestrador. Sequestrador é o filho do amigo do Playboy, que tava praticamente, né? Então, mas eu também, eu como ando muito com carro de teste, eu evito passar do limite em determinados lugares. É lógico que eu não vou na Aldeia da Serra lá, tô com um carro legal. Puta, eu vou bem cedo, a subida é vazia, porque tá todo mundo saindo para trabalhar. Então, eu subo ali de um jeito um pouco cristão. Pouco cristão. Tem uns trechinhos da Romeiros quando eu consigo ir. Romeiros é uma delícia. Ou quando eu vou pra Morungaba, lá pro Aras Tuiuti, que você vai pro Morungaba, é legal. Mas assim, sempre me certificando que eu não tô nem assustando, né? Alguém. Nem no limite do carro. Limite do carro não dá pra chegar, não, né? Não sei que você esteja fazendo muita merda, né? Não, a galera faz, hein? E tem uma galera que faz, cara. Nossa senhora. E, cara, e evito também assustar os outros, né? Isso é o principal. Porque às vezes o acidente acontece porque o cara se desesperou ali. Não tem como você prever a reação do cara que tá ali perto. Ele freia de repente. Alguém, algum recém-habilitado que vê o cara na traseira. O que eu faço agora? Primeira reação. Num cara é tacar o pé no freio. E sempre olhando lá, né, meu? Porque às vezes você fala assim, puta, o cara tá na esquerda, vou passar pela direita. Se certifica que ele não tá vendo nada. É isso aí. Pra ele nem perceber que você passou pela direita quando você tá com um carro mais rápido. É isso aí. Mas, de toda forma, isso infilmável e só tô contando aqui porque tá num papo que... Sim. Como se fosse um papo de bar aqui. Cara, você já viajou muito por montadoras, etc. Pensa num pobre que viajou, velho. Qual foi a primeira vez que você viajou pra fora e qual foi a sua reação quando falaram, você tá indo pra tal lugar, testar tal carro? Você falou, caramba, qual foi a sua reação? Então, começa no Brasil, né, com esporte e tal. Agora pra fora, qual foi a primeira vez que eu viajei pra fora a trabalho foi num SEMA. Pega essa estreia. Puta, isso é legal. É tipo começar De Volta pro Futuro. Primeiro filme, qual foi? De Volta pro Futuro. Caralho, cara, estourou no primeiro. Chegou Las Vegas. Las Vegas, foi do cacete. Não andei de carro lá, não fiz nenhum teste.
Mas a meca do negócio que eu fazia, que era a preparação, né? E, cara, eu fiz uma matéria de 25 páginas, cassino, entrevistei um monte de gente. Foi um... É, na Max, então tinha esse espaço, né? Eu tenho mais de 1000 fotos de lá da primeira vez que eu fui. Uma viagem. 1000 fotos. É, porque tinha que fotografar os lançamentos, as peças. Não, e preparação é um negócio que tem muito mais conteúdo do cara, que um salão. Cara, você imagina o Expo Imigrantes? Imagina 8. Só de preparação. É o seu. Roda, som, LED. Cara, eu não sei os números direito. Edu Bernasconi que sabe. Ele é até um embaixador do SEMA aqui no Brasil. É isso. Eu acho que tem uns 15 mil carros, cara. Preparados. Louco, cara. Fora o que tem de pé. Não, é monumental, bro. Cara. Vocês já foram pra Vegas? Não, nunca fui. Não. Lá tem o centro de exposições do lado do Hilton. Que é o cassino mais de boa, porque é um business center ali, né? Não é. Tão... Mas tem cassino, óbvio, porque lá tem cassino até. Sei lá, vai no banheiro químico, tem um caça-níquel lá. E o centro de exposições é simplesmente surreal, cara. E era uma época onde o overhauling tava começando a bombar aqui, mas lá já tava muito chip fuse. Em alta pra caramba. Então, meu, o mercado dos caras era... Aí ali foi um MBAzinho, assim. Falei, caralho, olha o tamanho disso. Fiz uma cobertura, todo mundo elogiou. Aí, beleza, mas... Trabalhando na linha corrente de carros mesmo, foi o Salão de Detroit 2008. O ano da crise lá, né? É verdade. Chegamos o pessoal da UOL, o Union Auto Workers, fazendo protesto na frente, né? Caraca, do salão. Aí você fala assim, mas não tem bandeira vermelha? Que porra de protesto é esse? Cadê a CUT, porra? Protesto. Coxa nada, cara. Os caras batiam com as placas nos carros. É mesmo? Foda, que nem agora tá acontecendo na França, aconteceu dos caras. É, mas é Detroit, né? É. O cara tá ligado, se ele botar fogo em alguma coisa, ele pode ser sumariamente eliminado. Pior que o Michigan, não é brincadeira. O Bruno quer liberar um bolo pra você, pelo que eu tô vendo. Não, mas eu tenho uma... Depois que ele contar isso aí, eu queria saber qual foi a viagem preferida dele. Isso, tá aqui. A gente tá alinhado, estamos conectados. Eu ia perguntar as 3 viagens que mais marcaram ele. Ah, boa. Às vezes pode não estar na preferida, mas a gente marcou mais. Então, antes da gente falar as 3 viagens, eu vou liberar o bolo pra gente... Qual bolo você quer? Histórias. Mas calma. Do que são? Exato. Vamos primeiro falar de onde eles são, do que são. Eles são do nosso parceiro Sodier Doces. Que delícia. A Sodier Doces é a maior franquia de bolos do Brasil, com mais de 350 lojas. Por aí no Brasil inteiro. Eu tô ligado. E quando você for fazer uma viagem pra gringa de novo, lá em Orlando, na Flórida, tem duas. Se tiver vontade de um bacana. Salgado, de um docinho brasileiro. São mais de 80 sabores de bolo. E aqui a gente tem os bolos que levam frutas frescas em seu preparo. São 3 sabores, ó. Salada de fruta, morango com leite condensado e abacaxi com coco. É esse aqui, ó. Os 3 são feitos com massa branca, base de pão de ló e matéria-prima de primeira qualidade. E essas 3 opções já estão disponíveis em todas as 350 unidades, inclusive nas de Orlando. Então você consegue encontrar, né, fazer pedidos diretamente nas lojas ou no app Sodier Oficial ou pelo iFood. E você consegue mais informações aí sobre esses bolos ou até os salgados, né? Sodier Doces. Sodier também é salgado. Também tem salgados. No site oficial www.sodier.com.br ou faz o... Escaneia aí o QR Code. É do outro lado. Na tela. Cadê? Não, outro. Ali, ó. Aqui, o QR Code. Você podia fazer na próxima. Isso, aqui, eu falo, você faz. Ó, eu sei que lá do lado... Ou no Instagram, não. No arroba Sodier Doces. Vale lembrar que também fazem parte do cardápio os docinhos. Vou cortar um pedaço do bolo. Tradicionais, fino, belgas e bombom. Balas de coco e uma linha exclusiva de salgados, cuja sede fica em Boituva. Além dos bolos zero açúcar, que é a linha que você tá levando, você tá autorizado a levar na sua casa agora, né, Edu? A linha zero açúcar. Você pode fazer um curso de como cortar bolo. Não, mas é menorzinho, né? Tudo bem, tá cortando uma... E depois da linha zero açúcar, tem os caseiros e a versão vegana. Peraí que eu fiz então, uma cagada aqui. Não tem problema. Enquanto o Edu faz, arrisca aí com os bolos, tá esperando o quê pra fazer o seu pedido? Eu vou querer um desse aí que você pegou pro... Leite condensado, né, meu? Tá com uma cara boa isso aí, hein? Entra no site, vê a loja mais perto de você, faz seu pedido e coma Sodier Doces assistindo MGB Podcast. Falar da Sodier. Lá onde eu moro tem 2 bem perto. Uma é na Bonifácio Cubas, lá do lado do Correio. Obrigado. O pessoal da Sodier que me desminta. Ô, João, você pode, por gentileza, me passar um guardanapo, que o Eduardo limpou a mão dele em mim? Tem ali na freguesia do Ó, ali na Bonifácio Cubas, do lado do Correio. E sei que tem uma outra também ali na Petrone Portela. Se for mentira, cobrem aí, pessoal da Sodier. Se for verdade, mandem um doce pra casa. E a gente sempre compra nas festinhas da família.
Bolos da Sodia, que são maravilhosos. É, tem o kit festa também, pra quando tem festa, vem até com velinha de aniversário. Eu não sou muito do doce, não, mas as alquimias que eles fazem são muito boas. Pô, parabéns. Que é o Sindicato da Manta Acústica? Cara, é foda, porque os caras avaliam um carro, aí o cara defenestra um carro, porque ele não tem retrovisor que rebate. E eu não tô falando pessoalmente de ninguém, não, porque todo mundo fala que acha que eu falo do Lucas Torres, o carro-chefe. Ele é bem meu amigo, e eu não falo dele. Eu falo, e assim, eu nem costumo assistir muito. Quando é um carro que me interessa, eu assisto. Então eu falo, pô, o Lucas fez um carro diferente e tal, deixa eu ver como é que ele fez. E não é pra ele, é pra todos, porque assim, isso virou meio que uma marca. O cara fala assim, porra, não tem a manta acústica embaixo do capô. Num C43 AMG, velho. Se a Mercedes não sabe fazer carro, é você que sabe. Eu já pensei numa pessoa que faz isso aí direto, né? Então, não sei. Então são coisas a ser... Quem? Não vou falar. São coisas a ser... Fica... vai convidar pra vir? É, exato. Vixe. Mas fica encontrando tudo que é defeito no carro, é o professor de Deus, né? Sabe falar tudo que deveria ter no e, às carro. Vezes, nem a intenção não é essa, mas pegou-se uma... É... Sei lá, eu acho que eu sei de que ele tá falando. Uma mania. Não, de todos. Não, é vários. Amigo do Bruno. Não sei, mano. Não sei o que você tá falando, não. O Bruno tem um cara que ele amava na McLaren. Eu não sei. Eu vou falar quem é. Eu não sei quem é. Vocês são muito segredinho, hein? Você sabe sim. Muito segredinho, hein? Você sabe sim de que eu tô falando. E aí eu falo... Aí pra ti, porque assim, eu nunca vou atacar ninguém assim, a não ser que eu seja atacado. Então, justo. Já tacou alguém de volta? Hã? Já tacou alguém de volta? Às vezes sim, né, meu? Ah, não. Ele é o faninho dos jornalistas, eu tô achando. Mas bem mais contido que o faninho, né? Que o faninho não, porque assim, das horas. Bom, se eu terminar essa parte da manta acústica, eu já te falo o que eu penso sobre treta. Cara, eu tiro um sarro, eu falo assim, pessoal, quando tem a manta acústica, eu falo, pessoal do sindicato da manta acústica pode aplaudir. Aqui. Soltem rojões e tal. E quando eu abro e não tem, eu faço xiii! Fudeu! Aí criou-se uma coisa assim, mas é mais pra dar um humor, né? O vídeo tem umas pitadas de humor e tal. Não é sobre treta na internet, mano. Eu fui criado num lugar que a gente se batia pra caralho na rua, né? Aonde? Na freguesia. Freguesia do Oli, perto da Ponto Piquiri. E é época de rua mesmo, a gente ficava na rua pra cacete, de moleque, assim. E na minha rua só tinha moleque. Exu Caveira com tranca-rua ali, não tinha mulher de jeito nenhum. E eu odeio essas tretas de internet, porque o cara fala o que quer e não aparece, né? Isso é difícil. Então, assim, tem gente que tem seu telefone, tem seu contato no Instagram. Se ele tá com alguma desavença com você, ele pode falar direto com você. E te xinga na internet do nada, mano. Você fala, velho, eu nunca falei isso. Mas ele direciona a palavra a você, ó, tal, fulano de tal. Não, dá tudo a entender, né? Tipo. E assim, eu fico tentando entender, mano, porque eu não falo nada. Você acompanha, sim. Você vê. Velho. Às vezes é surfar também, né? Às vezes quer. Então, mas, mano, vai pra outro, cara. Tem tanto cara que faz bosta e eu sou um cara que faço o meu trampo ali sem ser professor de ninguém, sem cagar na cabeça de ninguém. Aí o cara pega no pé, porque eu tá com tênis isso, porque eu falo da manta acústica, porque no espaço traseiro, e ele podia... E é cara que, por exemplo, já almoçou comigo num evento. Cadê meu telefone, mano? É só ele chegar e falar. Não, o cara pra falar na internet é o ponto que ele tá muito incomodado. É, então, mas porra, com o quê? Ou tem que aparecer, né, cara? Porque... Tem gente que surfa essa onda com um monte, né? Pega um, surfa onda, pega o outro, surfa onda e vai crescendo assim. Mas assim, eu ainda prefiro que fale ao vivo. Pra caramba. É. E depois que falou já na internet e correu, aí quando vier falar ao vivo, o papo vai ser outro, né, velho? Lógico. Ou nem vai ter papo, tá ligado? Porque eu não gosto de misturar o trabalho com questões pessoais. Sim. Tanto que se, meu, quer saber da minha vida, joga Búzios e pede pro pai de santo lá, velho. Não vai, eu não fico falando nada. vai na macumba que o pai de santo conta. O que já aconteceu e o que vai acontecer. E então essas pessoalidades, também tem uma coisa de identitarismo, as pessoas falando muito de política. Porque eu meto o pau mesmo, mano, no governo, de lá ou de cá. Porra, de lá eu meti o pau pra caralho. Aí eu ia lá e deixa eu ler você, nossa, você é isso. Petista, burro, filha da puta, não sei o que, comunista, desgraçado, vai testar carro em Cuba, não sei o que. Aí o primeiro vídeo que eu fiz, começou esse governo aí, eu falei assim, ó, não bastasse as más notícias, aí eu falei assim, Haddad na economia. Subiu o preço de novo, não sei quem, entendeu? Aí vai outro lado. Os caras ficam loucos, né? Eu acho que a galera não entende que não tem só dois lados. Não, e o interesse nosso, a gente quer ficar bem, cara. Podem ter N lados, né? É isso mesmo. E eu sou assim, eu tenho várias coisas que eu gosto dos negros de esquerda e tem várias que eu gosto do governo de direita e tem várias que eu odeio dos dois.
Eu não sou, eu sou uma coxa de retalho, velho. Eu não sou. Você é apolítico. Não, eu adoro política, velho, mas ninguém não me identifico com nenhuma das... Me identifico com alguma coisa de uma e de outra. Sim. Às vezes mais à esquerda e às vezes mais à direita. Eu sou um cara que... Eu não gosto do identitarismo, mas eu acho que tem que ter leis contra racismo, homofobia, transfobia, o caralho. E sou um cara que eu acho que tem que ter arma também. Sim. Desde que se você dá um tiro em alguém, você toma 30 anos. É. Sem progressão de pena. Eu também vai acho. Vai pensar 70 vezes antes de puxar o gatilho. Sim. Ou pegar um taco de beisebol pra cada um e vamos... É isso aí, porque... É. Um pra cada um. É, que se for ver... Porque com a lei frouxa não dá, né, mano? Não dá. Não. O cara dá um tiro na sua cara, toma 6 anos e... Não, e réu primário, não sei o quê, não sei o quê, responde em trabalho comunitário. Não dá. Ah, eu vou te falar, se mete 30 anos sem progressão de pena, até o cara quando vai assaltar vai de canivete, irmão. É isso aí. Deu... Mas depois é que as pessoas querem gritar. É. Gritou? Não tem mais discussão. É. O Congresso, os caras gritam. Não tem discussão, não tem acordo com quem grita, brother. É isso aí. É quando você tem que... O seu apelo pra convencer alguém é subir o tom, não. Aí acabou, né? Você faz com o filho, mano. Dizer. Faz com o filho, com o cachorro, às vezes. Nem com o cachorro, hein? Cachorro, tem cachorro que você grita e ele fica... Então, e as pessoas estão carentes também, né, velho? Isso. É assim, tem gente que tem... Aquela, o Rica Perrone falou uma coisa muito foda. Conheço muito mais gente que tem grana e quer reconhecimento do que gente que tem reconhecimento e quer ter grana. É isso aí. É, entendeu? Então tem muita gente que é bem sucedido ali, mas quer ser badalado. E não adianta, mano. O respeito é um caminho lento. É isso aí. É como diria o Warren Buffett, né? Quando perguntaram pra ele. Pô, Warren, o jeito que você faz, milionário e tal, e vida simples, né, meu? Eu me espelho muito nele, assim. E uma frase dele é assim, o cara perguntou, pô, o jeito que você investe, as pessoas não estão mais seguindo, né? Aí ele falou, o mundo não quer mais envelhecer, não quer mais enriquecer devagar. É, escutei essa. Ninguém quer enriquecer devagar. E é uma premissa de vida que eu tenho, assim, eu não sou gastão, mas enfim. Mas é o que você falou, não entra só pra riqueza, entra pro respeito, isso. Entra pro reconhecimento e profissional, ele, vou te falar, ele podia ficar pobre amanhã, o reconhecimento que ele tem. É isso aí. Então é isso, e o reconhecimento é uma marcha atlética, não é um 100 metros, né, meu? É isso então mesmo. É por isso que eu não quero entrar, não entro nessas, assim, tudo que eu puder resolver com um cara que me xinga, não sei o que, eu prefiro fazer ao vivo. E não é ameaça, nada não. Mas eu quero olhar no olho do cara e falar assim, qual é o seu problema, velho? Isso aí. Não sabe nada da minha vida, não sabe quem eu sou, não sabe o que eu passei. Passei momentos foda, passei momentos legais. Tenho enteado, tenho filha, moro todo mundo, é um festão, é briga pra caralho também, mas enfim, isso é uma coisa minha, eu não levo pros vídeos. É. Se o cara tá com problema pessoal, ele tem que resolver, velho. Se a bariátrica dele não deu certo, eu não sei qual que é, tá ligado? Se ele tomou um chifre, se tá com diarreia, sei lá, não sei, velho. E eu não quero saber, eu só não quero que fale. É, porque assim... Eu não falo nada do cara, mano. Foi o que você falou, né? É difícil a pessoa te julga, às vezes, por uma frase... Mas quem é a gente pra julgar alguém se a gente não tá na pele do cara? Se o cara é feliz falando que, putz, esse bolo aqui tinha que ser maior, ou tinha que ser menor, ou meu pedaço é muito grande, cara, a gente não tá na pele dele pra saber. Mas é assim, eu peço pro cara evitar falar, porque eu não falo nada de ninguém, mano. É, mas eu acho muito... Eu não sou. As pessoas podem se identificar com a minha crítica. Sim. Mas direcionado nunca, velho. Muito porque eu assisto muito pouco dos outros. Sim. É que você tem tanto tempo gravando as coisas, você... Pra assistir o seu conteúdo, você deve demorar. Falar, cara, eu gravei teu vídeo, deixa eu ver o conteúdo inteiro. Vou te falar, cara, tem uns dias que eu durmo vendo o meu, velho. É mesmo? Falo, puta, se eu tô dormindo vendo o meu, imagina o público que não sabe que nem quem eu sou. Teve algum vídeo que você gravou, você assistiu novo e falou, que cagada que eu falei, cara. Você falou, nossa, onde eu tirei isso, cara? Eu falo pra caralho, né, meu? Então, eu falo pra caralho nos vídeos, falo mesmo. É 40 minutos ali, não tem um TP, não tem uma dália, não tem nada, é tudo na cabeça e o que vem aparecendo eu vou falando. Agora que foi publicado, sempre tem, mano. Sempre, né? Assim, eu nunca falei o V8 6 em linha, né? Que eu já vi. Que é essa? V8 6 em linha. Teve essa, alguém falou V8 6 em linha? É. Não, depois eu falo em off pra vocês. 6 em linha V8. Nossa, eu acho que eu ouvi. M3. Foi da M3. Nossa, foi no Auto Sport, não foi? Puta, não sei, velho. Eu acho que foi. Não, desculpa, pisca pra não foi. Mas, cara, realmente, veio esse carro preto, motor V8, 6 em linha. É que assim, na emoção ali, se você não. Mesmo gente experiente, velho, não tem jeito. É. E outra,
provavelmente a pessoa tá fazendo essa pauta e fala assim, irmão, você tem 6 minutos pra andar. Vai voltar pra lá. Às vezes a pauta é exclusivaça. Você fala assim, meu, eu tenho que resolver isso em 6 minutos. E você tem certos vícios, né, velho? Tem gente. Eu levei tempo pra me concentrar pra não falar sempre V6. Que a gente se habituou a falar sempre V6. É. E BM é 6 linha. Range Rover é 6 linha. E agora, velho? Tipo, eu ficava assim, né? Agora já entrou na cabeça e tal, e a leitura ajuda muito, né? Eu leio os releases todos antes de gravar. Posso estar com 1 hora pra gravar, velho. Acordo 2 horas antes, vou ler tudo. Chego lá, cabeça fresca, só tem um highlight no celular aqui e faço. Mas merda sempre sai, não tem jeito. Sempre. Eu falei uma aqui, né? Porque deu uma matéria que a Suíça proibiu os carros elétricos. Ah, é verdade. E não proibiram. E eu falei, e a gente fez um corte e botou. E todo dia alguém comenta. Isso é mentira, eu moro na Suíça. Isso é mentira. Mas tá bom, então deixa a mentira lá. Não sabe que eu sou xingado no... Eu vou procurar essa notícia, tomara que eu acho. E o Netão falou aqui que viu uma F50, né? Ele falou, qual carro é o negócio de F50 em Las Vegas? Eu falei, aonde? No negócio de locação. Eu falei, quem tá alugando uma F50? Deixa eu chamar ele de Naldo Beni. Não, e depois que acabou o podcast aqui, ele mesmo falou, pô, cara, será que era F50? Acho que eu errei, meu. Vamos me chamar, vamos xingar. Qual que era? Ele não lembra. Não tem uma fotinha? Não mostrou, pelo menos não mostrou pra gente, ó. Tá vendo? Jornal do Carro e 4 rodas. Suíça pode proibir carros elétricos para economizar energia. Né? É que o pode proibir pode ser uma emenda que está rolando lá. Que nem quando falaram que... Ou que o cara falou que vai colocar essa emenda para... E detalhe. Um projeto de PL. Eles podem banir carros elétricos e diminuir a qualidade da Netflix. Tudo a ver o tempo. É aquela famosa pergunta, quantos anos você chama, né? Suíça pode banir carros elétricos e diminuir a qualidade da Netflix. Papo de louco do cacete, velho. É igual 6 e ônibus, né? Seis e ônibus. Aliás, virou um programa, virou um canal, né? Virou um canal, 6 e ônibus? Ele saiu da Globo, ele montou o canal dele e chama 6 e ônibus. Não sabia. Maravilhoso. Não, o Tramontina é bom demais. Eu trabalhei com o irmão dele, né? O Rodrigo Tramontina é irmão do Carlos, trabalhou muito tempo na PSA, Stellantis. E, pô, gente fina pra cacete, parece pra caramba, voz parecida, um pouco mais rouco, mas é uma família de gente muito legal, muito educada. Pra não esquecer a pergunta que a gente ia fazer antes dos bolos da surdia. A gente tem TDAH, então a gente tem que ficar anotando as coisas, não tem problema, entendeu? Eu tenho TDAH físico, eu fico só. Quais foram, você falou da primeira viagem que você fez, depois da primeira pra fazer guiar carro mesmo. Quais foram as 3 viagens mais legais, mais marcantes que você já fez? Puta, eu vou dividir isso pela pauta e pelo país, cara. Pelo país, eu tive o privilégio de ir para a Islândia, quando a Volkswagen tava começando a primeira linha de carros da Volkswagen, só tinha motor TSI, foi o Golf 6. Não tinha nenhum aspirado. E aí eles levaram os brasileiros, porque o Golf 6 não viria mesmo. Então levaram um grupo do Brasil pra gente conhecer essa tecnologia TSI que estaria aqui depois, como esteve, né? E foi na Islândia, meu, aquilo foi do cacete e assim, eu dormia, sei lá, 3-4 horas por dia, porque eu ia na noite, eu saía de manhã pra ver o porto, eu andava pela cidade, me perdi lá na chuva, enfim. Foi muito legal mesmo e assim, abastecimento cultural de um lugar que você não vai viajando do bolso. Você não vai escolher. Ainda que você tenha... Você fala assim, vou na Islândia, velho, tá louco. Vou ir pra Miami de novo, vai. Não tá no topo da lista, né? O dinheiro que eu vou pra Islândia, eu fico 1 mês em Miami? Aí eu vou ficar 15 dias gastando o dobro. Pior que é isso mesmo, cara. Então. Lugar que você não vai. Isso pra mim foi... Os lugares que você não vai, pra mim, me marcam. Outra que eu fiz foi China, né? China é... Sei na China é foda. A China, eu fui foda. Em 2013. Bom ou ruim? Bom assim. Não, surreal, né? Pequim, Xangai é uma berrine gigante e Pequim é uma berrine gigante. E Pequim, aquela parte da cidade proibida, parece a 25. Mas é uma 25 com 19 quarteirões, né? Cacete. Os palácios lá e tal. É do cacete, assim. Lá muralha e tal. Lá você sente o quanto a nossa civilização... Quanto brasileiro, apesar do chinês não ser muito educado com muita gente, assim, mas você percebe quanto a gente tá atrasado, né, velho? Os caras vão engolir mesmo, não tem jeito, não tem jeito. O negócio lá, você anda em umas avenidas assim, tem corredores de prédios todos vazios, eles estão esperando a migração ainda vindo do campo para as cidades e os prédios estão prontos para as pessoas morarem. Não acho o comunismo legal, mas o jeito que eles estão fazendo é do caralho, né? Porque... O comunismo com o capital
movimentando a vida das pessoas também, né? Pô, surge milionário na China todo dia. As pessoas estão mudando de vida lá. Mas é que é muita gente, né, velho? A China manda no mercado hoje de luxo. Até carro, você vê carro, eles fazem long wheelbase para só para o mercado chinês. Uhum. Ah, lançamos uma série 5 do tamanho do com espaço interno maior. É. O mercado chinês quer relógio, WC, sempre foi conhecida por ter caixa grande, vamos fazer caixa pequena. É. E, mas por quê? Cara, chinês, pulso chinês é pequeno, então caixa pequena. Isso. Então os caras fazem. É. Pô, mas aqui não vira. Cara, eu estou pensando no Brasil. Estou pensando na China, na Europa, Estados Unidos, acabou. É. E a terceira, cara, de lugar foi pro Japão, né? O Japão é também outro planeta, não é outra parada. Um silêncio do caralho com um monte de gente na rua. Pô, eu fui naquele cruzamento, todo mundo faz foto, atravessam... Que aparece no Tokyo Drift. Um Morumbi, por semáforo. E um silêncio, assim. Me incomodou um pouco, mas eu tava conversando até isso com o Rodrigo França. É que você fala baixo, né? Imagina você conversando lá no Japão. Me incomodou porque... Não, pra caralho, né? Uma pessoa falava assim, arigato. Arigato! Imagina ele num... pegando um metrô ali. E aí, me incomodou assim, sei lá, isso foi em 2010, né? Você quer mais um pedaço? Não, obrigado. Quer mais um? Aliás, não quer tava mais. Muito bom. Espetacular esse. Você sabe que você vai levar embora, né? Animal. Você vai levar embora aí. Tudo bem, meu. Tem criança em casa, meu. Boa. Bicho, nós vamos. Você vai levar mais de um, pode levar mais de um. Então, esse aqui que você queria pegar. Dá uns tapeware. Dá uns tapeware, isso aí. E assim, gostei muito, mas e foi legal porque eu fiquei 10 dias também, igual na China, e conheci fábrica, campo de prova da Mitsubishi, lá andei com o Masuoka, foi legal pra cacete. Agora, de pauta, foi 600 LT, não, em Hungaroring. Animal. Tá na pista que o Piquet fez aquilo. Você sabia que o Bruno não tinha autorizado sua ida, né, pra lá. Ah, ele que autorizou. Ele falou, tomara que ele não saiba que fui eu que dei aquela atrapalhada. Você falou que o Pandini queria e você não. Você dá umas distorcidas, você tá começando a inventar os negócios do zero agora. Não, é 24 horas. A outra foi quando a gente foi no lançamento do Range Rover da geração anterior, 2013, é. Que fomos lá em Gaydon e... Puta, fizemos off-road dentro... Não, 600 quilômetros de test drive, 350 quilômetros de test drive, para o País de Gales e tal. Ali se sente tudo do carro, como conseguir fazer com os 600 LT também. E quando lançaram o S3... Primeiro S3 que veio, a gente fez um roteiro nas escarpadas de Mônaco. Putz, e animal, aquela, hein? Não, e aquela pista é a que faz a milimiglia Mônaco ali, né? E assim, óbvio por ser Mônaco também, que o lugar é do caralho, mas o roteiro, puta, você se sente. Fala, cara, eu tô fazendo. Isso aqui vai marcar minha história pra sempre. Pra mim, individualmente, e o texto que você faz, enfim, tudo que você consegue extrair, né? A Audi é muito boa, né? Quando a Audi decide fazer lançamento de carro para imprensa, né? Experiência, fora, eles... É. Cara, eles... De falar que eles acertam muito na mão. Aquele da que a gente foi na Espanha foi legal também, da Ascari, né? Do R8. É, Ascari, do caralho. Legal, cara. Não, a gente foi... É R8, isso aí, R8. Ascari, isso aí. E A1, né? E A1. Qual R8 que era? O facelift, o último. O último? É. Que animal. Último, né? Aí demorou um tempinho no Brasil, mas... O último mesmo agora. O último mesmo, cara. Vai acabar. Acabou, V10 central, acabou. Você vê, né? O pessoal tá pegando ódio de carro elétrico por isso. É, mas eu não sei se a marca poderia... A Audi ainda, que tem uma tradição foda. Eu acho que conseguiria manter. Eu também, eu faria outro, né? É lógico. É, que nem a Lexus com a LFA. Pô, imagina se tivesse mais duas gerações pra frente de LFA, tinha virado uma lenda, cara. É isso aí. Ou tinha virado o GTR. É, se bem que o GTR tá na hora de dar uma mudada, né? Não, sim, mas... Tá que nem Gran Turismo, né? O jogo, cara. 10 anos do GTR, eu nunca vi um GTR diferente, cara. Meu, é isso um que negócio... É, porque você tem no 2010 cara... e o meu 2023, mas... Ué, é igual. Mudou a roda? Não, ele sempre foi um monstro de guiar, animal, né? Pra quem gosta de preparar carro, meu, os caras preparam até... Eu andei nele, andei lá no Velocitar, surreal o carro. Bom demais, perigoso até, né? É pra gente iniciar. Você andou num preparado ou não? Não, nem no original. É no original que eles trouxeram pra um salão. Isso. Aí levaram a gente pra andar um branco lá. Mas é animal, monstrão, animal, né? Animal. Mas eles podiam dar uma. Animal. Não, vai ter uma geração nova essa, viu? Toda esculturada e tal. É. Bem parecida com o de agora, só que um retrofuturista. Um retrofuturista. Não, vamos usar a nova, toda. Bem parecido com o de agora. Não, fizeram assim, facelift. Feeling. Trocamos a lanterna, o painel e o volante. Você olha, você sabe que é um GTR, mas é porta lisa, mais aerodinâmico. Mas você bate o olho e fala assim, pô, fizeram em cima do GTR. Aquele cara que fez o Lamborghini.
Ah, eu lembro. Você viu o Lamborghini? Lamborghini, velho. É um você bate o olho, você sabe que é o Lamborghini. O Brasil... Mas você sabe que é novo, porque é feito no Uno. Sim. O Brasil não é pra amadores. Não. Aqui só tem os artistas. Se você pudesse escolher hoje, jornalismo focado, ou esportivo focado no mundo automotivo e automobilismo, ou futebol? Bora, parecido com uma pergunta que eu muito tinha anotado muito difícil, porque... Se alguém falar, você vem aqui, tipo, seu canal tá bombando, você tem não sei quantos milhões de inscritos e tal, e uma baita emissora falou, ó, você vai ser comentarista. Mas você tem alguma coisa hoje com futebol ou só não? Paixão, só paixão. Então, não mas tem... eu acho que agora Inês é morta, né? Eu não consigo mais dissociar. É. Mas se alguém te chamasse, você não iria? Show me the money. A frase é essa, né? A vida não tem essa, não vou de jeito nenhum. É. Não sei. Mas eu gosto muito do que eu faço. Eu acho que continuaria fazendo os dois. Sei lá. Sim. E na verdade, hoje, quando você faz, você passa por pelo que eu passei e tal, e agora as coisas estão andando, né? Eu não pretendo, acho que, trabalhar nunca mais pra ninguém, assim, como um funcionário. Eu acho, né? É o que eu tô dizendo, não dá pra saber. Dá pra o gostoso saber, né? Da vida é ser historiador, não profeta. É isso aí. Boa, boa. O Bruno boa. Vai anotar essa palavra. Boa. É mais fácil e é mais gostoso. E meu, o que acontece na vida acontece, você não sabe. É. Às vezes uma multi te chama aí, um canal, uma Netflix. Fala, meu, preciso fazer um negócio, você não quer apresentar? Sei lá, mano. Eu ia até te perguntar isso. Eu não tenho pretensões, mas o que acontecer... Qual a principal diferença hoje de você trabalhar para você fazer o seu canal e você trabalhar para um UOL, por exemplo? Qual é a autonomia, você decidir... Eu fiz vídeos do mesmo carro no meu canal e no UOL. Você vai ver a diferença ali. Você tem mais liberdade no teu canal, né? O meu é que assim, eu gosto da liberdade, mas eu sou responsa, né? Lógico. Comigo, lógico. Porque, porra, comigo. E com o UOL muito mais, né? Uma liberdade de criação, eu digo, não de fazer alguma coisa que não ia deixar. É isso aí, porque a gente ainda tem na cabeça que os meios de comunicação são quadradões. Tem que passar por muita gente pra você inovar. Sim. E o meu processo de criação é direto. Eu assisto lá depois que eu gravei, eu falo, bom, tá bom, ficou bom. Pronto. Tem que passar pra um, pra outro. Pô, isso aqui vai pegar mal com o nosso anunciante, tipo... Eu tenho vários anunciantes pequenos, né? Tratamento capilar, pneu, camiseta. Como é o tratamento capilar? Eu tô precisando. Não, nós não renovaram, não vou falar, não. Aí, brincadeira. Se renovado? Chama manual.com.br. Acessem lá pelo Instagram, é muito bom o tratamento mesmo. É bem parecido com o que eu faço há 20 anos. Deu certo. Tá dando certo? Ainda tem umas falhas. É meio Noronha, né? Você como tá aqui, assim, Noronha? Noronha aqui, ó. Você tá aqui na praia, você não vê o fundo, mas subiu um drone... Você vê até as arraias. Eu sou alto, graças a Deus. Eu consigo ainda, muita gente quando eu tô caminhando. Eu não sento em balada, né? Pra pessoa não ficar... Eu tinha essa neuro também, não sentava na frente na sala. A pessoa descendo escada atrás de mim, assim, pô, tá vendo minha careca. Nossa, cara... O senhor ainda tem solução, velho. Ainda dá. Você é novo, né? Eu tô carecão. 38, 37. Quem? Você. 28. 28, você é mais velho que eu. 9-4. Pegando o gancho da penúltima pergunta do Edu sobre jornalismo automobilístico ou futebol. Pela sua história, pelo que a gente tem conversando aqui, você sempre foi apaixonado por carro, mas não entrou no jornalismo por conta do carro. Era até às vezes buscando fazer rádio com futebol. E aí você falou que lê bastante e tal. Eu imagino que você tenha um interesse, uma paixão aí também por jornalismo. Quais são outros assuntos de jornalismo que não necessariamente você enxergaria como profissão alguma coisa, mas que você se interessa, gosta de se interar, ler? Eu gosto de geopolítica. Geopolítica internacional. Gosto muito de saber das vertentes diplomáticas, econômicas, por que alguns movimentos acontecem, que nem o que está acontecendo agora Brasil e China. Eu costumo ouvir bons tradutores de tudo isso aí e ler algumas coisas, né? Mas em rádio e no YouTube tem bastante gente boa falando disso. Eu trabalharia tranquilamente com isso, eu teria prazer, mas também é um mercado meio ingrato, né? Que para você fazer independente como eu faço com um carro, você vai ter que criar polêmica. Sim. Você vai ter que tomar um lado. E é o que eu falo, nenhum dos dois lados me abarca 100%. Como eu já falei aqui, eu acho que o cara tem que ter arma, eu acho que tem que ter lei contra algumas discriminações. São pautas totalmente antíteses hoje, né? Você vê a pessoa no bar que votou no 22, você foda esses... Pá!
Esses. É. Você entendeu? E tem um cara no bar também, que voltou 13 e tá falando: ó, oh, não pode ter arma. E o sobrinho do cara tem a moto roubada. Eu acho que se o mundo... Todo mundo sofre com tudo dos extremos. Porque as paixões emburrecem, até quando é com o nosso amor. É isso aí. Com certeza. Fica burro, te esquece de responder o Instagram. Entendeu? É isso. A gente perde a hora porque ficou mais tempo. Entendeu, né? É. Paixão emburrece, cara. E você não pode ter paixão com coisas que você não tem controle. Quando você tem controle, que é a sua família, seu cachorro, sua mãe, seu pai, beleza. Mas quando é um cara que foi votado por 60 milhões ou 50, ou seja, quanto for. Ou um time de futebol? Você não tem. Ou um time de futebol, você não tem controle. Porra, ontem eu tava no jogo, tinha um cara xingando. Você tava tanto gritando no final do jogo também? Que tinha saudade quando o time jogava lógico, com né? vontade? Ah, lógico. Ah, eu tava descendo com os cachorros vestidos e eu vi na TV. E o estádio está uníssono. Que saudade quando o Corinthians jogava. Que saudade quando o Corinthians jogava com vontade. Eu fui assistir um jogo do São Paulo com o Anderson no estádio e os caras do São Paulo cantando isso aí também, igualzinho. Então, eu gosto do esportivo e gosto do vamos dizer assim, turismo e viagem, né? Não por ir viajar, mas por conseguir fazer um apanhado de informações porque a pessoa vá. Pô, eu sempre tô meio no... Hoje não consigo estar tão assim no ócio, mas quando eu fico, eu falo assim, deixa eu ver o que tem na Jamaica, mano. Além do que a gente já sabe. Tem certeza da mulher de carro. O que será que tem que fazer de carro lá? Exato, também. Alguma coisa assim, deve ter trilha e tal. Se é perigoso, se não é. Então, quando você vai atrás, tipo assim, vou viajar para Jamaica, você fica sabendo de tudo, porque o cara te avisa do bom e dos riscos. Uhum. Não é só uma ficha ali do país contando a população. Se... Tipo as fotos do site do hotel. Você vai entrar no hotel e falar, é isso, cara. Aí pra você passar, você tem que passar dentro de um vulcão. Não é. Você fala, mano, é um pouco perigoso. Tem o que lá é o EA do lado. Você fala, não, melhor não ir, né, meu? Criança, minha filha tem 8 anos só, é muito jovem para passar por isso. Então, eu gosto disso, de conhecimento geral sobre coisas, lugares. E geopolítica eu gosto, que porque legal. Justamente ali você consegue discernir sem tomar lado, né? Sim. Legal. Você teve alguma matéria que você vendeu para algum veículo que você falou, cara, essa estourei, que os caras pagaram, tipo, teve disputa pela matéria? Ah, do McLaren foi foda. Foi uma que... Peguei muito, muito bem ali, porque ninguém tinha andado ainda no Brasil, né? Sim. Só acelerados com 720. Ele foi fazer o especial do Senna lá. E não era lançamento, né? Não era 720, lançamento. Lançamento mesmo foi primeiro, aí o pessoal do UOL pagou bem. Eu fiz também. Eu fiz Fórmula E lá em Nova York com o lançamento do e-tron. Ah, animal, hein? Foi muito bacana também. Foi uma boa pauta. Eu fui durante muito tempo funcionário, né? Eu fui freela do UOL, mas porque me possibilitava fazer coisas pro canal. Entendi. Então, muitas coisas... Ah, não, teve uma foda. Puta, teve uma foda. Auto Esporte, Segredo do Pulse. Eu recebi... Segredo do Pulse? Pulse, lançamento do Pulse. Eu recebi na pandemia, 2020. O carro foi lançado em 21. 22, né? 22, o ano passado. O ano passado, o Pulse. Eu recebi em 20. Eu recebi todos os 3D do carro. Ô, louco, mas negócio proibido. Seguidor, proibidaço. Cadeia no um cara. Um seguidor arrumou. E... Caraca. Eu acho que ele fazia os CAD lá, as partes, e mandaram ele embora no meio. Ele falou, ele quer falou, saber? Ele falou, tó. Mano, mandou no DM do Insta. Eu Caraca. Peguei, eu falei, mano, você tá ligado o que é isso? Ele falou, eu sei. Ele falou, eu sei. Mas já tá mais avançado essa parte aí, foi a inicial. Mas a partir daí você consegue fazer o Pulse. Tanto que o Pulse que saiu na Auto Esporte... Foi, mano, mais próximo do... Mas aí o que você fez com isso? Fiz uma matéria mas bruta. Com a... Sem as imagens. Sem as imagens. Peguei um ilustrador. Porque tá. Se eu publico aquelas imagens, dá problema até pra aí mim. Aí dá problema, é. Aquelas imagens assim... É pra você, daria? Como você conseguiu isso, né? Não. Vou investigar. Não que a montadora vá me... Não, pode chegar, esse jornalista eu não quero. Não, isso aí me não faz, foda, né? Também, teve alguma que já... Depois eu pergunto. Não, pode perguntar isso aí também, que muita tem um mito disso aí, né? Não pode falar mal do carro, depois não te chama. Hyundai, quando lançou o Creta, eu chamei o carro de Cerveró, mano. A gente vai nos eventos, vai em van premiere, não tem nada a ver isso aí. Eles entendem que as críticas também fazem parte do negócio. Claro, e trazem certa credibilidade também, né?
É, mas se você falar bem só de tudo, todo, não, né? Também não. É, mas, também. Mas você também falar bem de tudo, o pessoal fala, pô, claro, é lógico, claro. Esse cara tá sendo pago pela montadora. Tudo tem bom e ruim, velho. E eu conheço os engenheiros, ninguém faz nada que é ruim de propósito, nem de bom porque é gênio. Exato, é. Tirando os BMW. É, tá vendo? Então, essa questão pode dar problema pra mim, porque eles podem abrir um processo, uma sindicância, e isso pode ser um crime, né? Do cara pra... É um crime porque vão investigar o cara assim, tá, você roubou essas imagens? Prova que você não roubou, como você conseguiu, né? Podia ter passado pra Volks, podia ter passado pra GM. É. E aí? O cara uma espionagem industrial. É propriedade intelectual, né? O cara queria causar, na verdade. É, mas assim, eu acho que ele veio... Se ele pegasse um pouquinho menos experiente, eu poderia ter feito uma cagada mesmo e botado no meu Insta. Então, assim, ó, eu acho que eu faria. Eu acho que eu faria. É, então, mas não dá. Se eu exibisse uma foto da sucessora da 720. Mas aí, como você fez? Eu ia postar. Eu cheguei num. Designer, num ilustrador, falei, ó, temos isso aqui. Você consegue fazer em proporção 3D e tal, do jeito que tá aqui, essa lanterna vai ser assim e tal. E tem que ter muita confiança no designer. O cara, ele já. Ah, não, mas ele era da revista lá. Ah, se ele faz alguma coisa. Ah, não, assim, eu cheguei com essa pauta... Aí vocês montaram uma matéria com as ilustrações que o cara da revista fez com exatamente. Você? Exatamente. O JK, grande JK, grande abraço, saudade, meu amigo, lá de Lages, no Santa Catarina. Ele fez para Autosport e foi uma, acho que foi a matéria que eu mais fui bem pago jornalisticamente falando, foi essa. Você pode falar quanto ou não? Tirando o salão. Você pode falar quanto? Cara, sem impostos, acho que deu 6 pau. Numa matéria? Uma, mas de grande, então, né? Então, cara... É. Puta merda, Ou 4.600? 4.600. É, acho que foi 4.600. Não, não foi 6 pau, foi 4.600. Isso aí. 4.600, 6 pau junto com o ilustrador. É isso aí. Eu dei a nota de 6 e é isso aí. É porque era um furaço, né? Sim. Não é muito. E no salão do automóvel, eu fiz 11 dias de salão pro UOL. Também foi uma grana legal. Em 2018, acho que deu 11 pau, 12 pau. Caramba. Em 12 dias de trampo. Mas também um trampo. É porque salão... Suado. Porque suado, mais cansa. Suado que cueca de carteira. Não, salão do automóvel, o pessoal acha que não cansa. Foda. Porque é muita gente... Igual, ele vai derrubar idiota. Igual o Léo Palomba. Porque é muita gente... E cada hora, e sempre vem alguém falar com vocês e falar, cara, não posso perder o raciocínio, cara, não posso sei o quê. E você fala, só que eu não posso ser mal educado, eu tenho que falar com o cara da o PR de tal marca. E o cara fala, ô, você tá aqui? E fala, puta que... Eu adoro você, mas agora não, vai. Então, mas eu vou te falar, esse negócio do jornalismo é isso, né? Porque grandes matérias, grandes pautas, são recompensadas. Quando vai trazer audiência... Fora a repercussão que dá quem escreveu a matéria. Eu? É, não, é do cacete. Não, isso foi é legal do cacete, meu, é... E Autosport paga bem mesmo os freelancers. Quatro rodas eu fiz um só na época. Facelift do Renegade, nunca mais fiz. Fui fazer um de Bigfoot que tinha lá na Arena Itaquera. Sim. Na Neoquímica Arena, por favor. Neoquímica. Respeite o patrocinador. E não deu certo porque o cara não deixou conhecer os box, não deixou fazer uma reportagem com quem dirigia. Com esse cara super mexican lá, enfim. E não deixou e a pauta caiu. Então fiz mais Autosport mesmo e o ON. Hoje você faz... Frila ainda ou tudo pro seu canal hoje? Não consigo, hoje? Mano. Não consigo. Tudo focado nas tuas coisas escrever hoje, escrever, né? Hoje, meu, é e-mail e WhatsApp. É, eu até ia perguntar pra você. Você até tem a ver com algumas perguntas que a gente fez. Você, deixa eu riscar isso daqui. É. Você, hoje, com o seu canal, comparado com os veículos e mídias, você acha que os canais, eles já estão, de uma certa forma, tendo alguns até mais corpo que alguns veículos de comunicação? Não, É o céu, é o limite. Acho que os canais e os veículos de comunicação estão correndo atrás e se inspirando nos canais hoje. É, porque, na verdade, é muito mais barato você fazer um canal do que você fazer uma editora, né, velho? E se você for um cara como você, que é um cara carismático, cara, você não precisa ter 200 pessoas em volta. Você fala, cara, eu, minha câmera, meu carro, acabou. Meu trabalho é American Way, é do it yourself. É meu tripé com uma câmera, as 3 GoPro e eu fingindo que tô falando com alguém pra não parecer que eu sou maluco. É, nunca tem ninguém lá comigo. Rara, quando a câmera tá mexendo, tem um cara. Às vezes eu consigo contratar e tal, mas normalmente é... No começo, tipo, como é que foi? Que eu lembro que quando a gente, no Moto Grande, começou gravando vídeo. Eu tinha uma vergonha do caramba. Eu falei, as pessoas que vão passar na rua vão achar que eu sou louco. Porque eu tô falando, olha aqui, não sei o que. Até hoje, eu tô filmando um carro, a pessoa passa, eu paro de filmar e falo, espero passar. Eu falo, passa, vai. E aí, galerinha, tamo aqui, não sei o quê. Eu até hoje, assim, se eu não tô acostumado com o câmera que vai gravar, porque tem uma empresa, a Ali, por exemplo, a Rockset, que são empresas que fazem os eventos pras marcas. Sim. Já conhece os câmeras e tal, então assim... Mas quando tem um câmera e tem alguém mais olhando, cara, eu ainda tenho uma... É. Apesar que eu fiz o carnaval, o sinal, na porta do hotel lá do camarote, velho. Eu falo assim, dá aqui uma brava aqui, ó, carona. No carnaval eu vou de sinal.
É, o Leão Lobo. Mano, foi muito louco. E eu não tenho vergonha, mas... É que no carnaval tá todo mundo muito louco, também entra na onda, né? É, e assim, mas ainda, eu ainda tenho um pouco disso com... Na rua, assim. É, eu tem alguém lá atrás, lá onde eu gravo. Eu sou assim. Eu falo, meu, que chato, maluco. Eu sou igual também. Aí eu vou procrastinando até a hora que eu falo assim, ó. Se eu passar disso, eu não vou conseguir gravar. Aí eu gravo mesmo e quando o cara quer passar, eu falo, espera. É isso aí. Lá no, no onde a minha casa tá reformando, no condomínio, tem uma fase 2 que abriu, que todas as casas estão em obra. E as suas vazias. Até o Bruno fala, meu, quando, quando o Bruno deixou a gente da McLaren de ter comigo, falou, cara, foto bonita, parece fora do Brasil, que não tem fio, poste, tudo embaixo. Eu vou na que chama fase 2, vou na fase 2 e filmo lá. Porra, toda vez, não tem uma alma. Toda vez que eu filmar, aparece um cara querendo ver a obra onde eu tô e vai. Para o carro e fica olhando pra mim assim, ó. Bonito o carro, né? E pergunta do carro. Né? E as maritacas, mano? O quê? Bicho, passarinho, bem te vi. Pô, eu atropelei um passarinho com uma aventadora S e quebrou o para-choque, você acredita? Você acredita? O carro era de um cara, mano, do motor grid. Se a Luísa estiver vendo isso, não, você não falou, matei o pássaro. Não, eu não, eu matei? Não matei ele, suicidou. É, também tem. Isso, né? Não, eu tava na pista de campo da Pirelli. De vista, aí eu tava, sei lá. Sabe na a pista... última coisa que passou pela cabeça dele? Ah. O rabo. Maguinha, a boca seca. Perdão, Luiz Amel. Não, eu tava lá 160, 170. Eu só vi um negócio preto vindo assim, ó. Que você vê a sombra. Pum, pum. Falei, caramba, o que aconteceu? Eu parei, o para-choque cheio de sangue. Daí eu falei, cara, pega a mangueira. Fui lá, jogamos, limpando. Eu vi o trinco assim no para-choque aberto. Falei, passaram filha de uma... Na pista de Limeira lá da TRW, tem muito quero-quero. Teve um problema lá com o Porsche. É mesmo? É, o quatro rodas testando lá. Acho que era até o Périx que hoje tá na Honda. O quero-quero é grande, não é que nem um passarinho. É, não é, é se o passarinho quebrou o para-choque... Não, é, o quero-quero é assim, né? É. E agressivo, tudo estourou, cara. Bruno parece um quero-quero, meio agressivo, quero-quero, sabe? Abugento. Botou o olho vermelho. É. Ele parece um capeta. É, então. Quero-quero, né, meu? É igual, Bruno. Tá foda, que hoje a gente tá entre beamers, mas eu tô sendo atacado hoje. Você tem que ver o Bruno pra correr de kart. Eu não, mano, não dá pra eu correr de kart, mano. Não, não dá. Eu tô muito grande porte. Mas você pode ir lá, muito grande mas no porte. Próximo ele pode ser convidado pra andar de drift. Que a gente anda de kart, depois o pessoal anda de drift. Você aldeia? E é você aldeia. Pode gravar um vídeo pro canal lá, ó, andando de drift aqui com... Diego Iga, quem tiver lá e casa sua. Já você manja entrevista... fazer drift? Hã? Manja fazer drift? Ah, não, não, acho que não. Só passageiro? É, eu acho que sim, porque é uma técnica diferente, eu, né? Eu também não sei. É, eu não... Negócio aí mais rápido. Mais rápido também, mas eu vou te falar, eu nem sou pilotão não, cara. Eu também não. Eu nem espero fazer. Eu sou mais assim, a emoção do que a rapidez. Eu admiro os caras, tipo o Cássio, o Gerson, o TK, os caras têm esse tesão, manjam e gostam e vão atrás desse objetivo. Aqui eu e o Bruno, a gente não gosta, a gente não é rápido. Eu queria ter um programa de auditório, tipo... Fale por você, né? Desculpa. Eu teria o tesão de ter um programa de auditório, tipo um show de calouros de carro. Traz aí seu Monza pra gente avaliar. Ah, você que tem um Polara. Ah, ou a sua BMW que tá fumando. Se tiver BMW fumando, vem no pau. Isso é bom. Pô, da hora isso. Então, é uma boa ideia. De fazer isso. Sabe o que a gente tá pensando em fazer? Eu quero que o meu canal fique tipo um donos da bola. Vai ser o dono da roda. Nome do pai, o filho. Eu quero fazer uma confraria assim. Isso é legal, cara. Eu, Bruno... Porque eu acho que é assim que vai popularizar. Não eu é? Também eu, acho. É eu pilotando HB20. É, não. O cara, não, se você tiver 70 mil reais, você corre. Não, velho. Não, eu falo assim, ó, assim, se me chamar pra fazer um negócio de pilotar, eu falo assim, velho, agora vocês vão saber a real, não vou gastar nada, eu vou mostrar pra vocês o quanto eu sou braço, quanto esses caras estão acima, e que não é qualquer um que chega e vence ou fica entre os 10, eu acho que isso é legal. É. Agora, é porque assim, eu também não tenho sonho de ser piloto, velho, tem uns caras é que lógico, tem. É verdade. Eu não, eu também não, o Bruno é um cara que já se prepara quando tem um kart, já fica mais concentrado. Assim, quando perde, bota a culpa no kart. Não, ah, isso eu faço também. Isso eu faço. 33, olha o pneu do 33. Não, é assim. É assim, eu sou competitivo assim, de mim pra mim. Quero estar sempre a mais, tal que nem o YouTube tá dando uma derrubada nos vídeos de carro, que tá um absurdo, né, meu? Por quê? Todos os canais caem. Não sei, cara. Não sei se o nível de anúncios das marcas de carro diminuiu. E aí, consequentemente, esse conteúdo cai. Uhum. Não sei se é porque eu tô fazendo algumas parcerias pagas e não, eu sinalizo uma ou outra, e ele pega e fala assim, pô, ele tá fazendo, não tá sinalizando. Ganhando as minhas costas. Não, não, ele não liga. O YouTube não liga. A gente falou que não liga. Mas, por exemplo, quando eu faço a Insider, a camiseta, eu ponho lá no meio do vídeo. Mano, é um negocinho de 50 segundos, às vezes.
eu não vou ficar o vídeo todo com tem parceria paga eu avaliando um carro. O cara olha, é verdade, e fala assim, porra, todo vídeo desse cara é pago? Ele não sabe que a parceria paga é daquele produto. Entendeu? É. Aí eu tô dando gargalhada num Porsche e falo assim, ó, a Porsche pagou ele pra dar essa gargalhada. Claro que porque, é. As coisas menorzinhas, por isso que eu gosto de pôr a propaganda logo depois da vinheta. Que quando aparece, quando tem parceria paga, você vê depois da vinheta e fala assim, ah, é isso. Então é isso. Sim. Quero deixar muito pro final, entendeu? Sim. Bom, e aí, então, voltando. É, eu sou competitivo de mim pra mim. Que nem outro dia fizeram um evento da GWM lá, de jornalistada e tal. Quem fizer o melhor consumo ganhava um iPhone. Não, eu perdia já na hora. iPhone 14. Iam pegar o meu iPhone, tanto que eu gastava. Falou, você gastou por todos. Dá aí eu falei, tava eu e o Rodrigo Moura lá no vídeo, né? Eu falei assim, cara, eu preciso avaliar o carro. Só tem essa volta pra dar. Tava lá no interior. Falei, velho, que mané consumo. Eles querem... Estão com medo do quê? Porque quando fala pra você fazer teste de consumo é que o carro é beberrão, né? Sim. Falei, bom, eu vou fazer minha avaliação. Foda-se, foi o pior resultado. Todo mundo fez na manhã pra tentar ganhar um telefone. Assim, falou, andar como eu ando. É, aí uma vez eles davam um carro, assim, um no Mille, lançavam um novo Mille. Puta, quem fizer o melhor consumo na pista lá de Fortaleza, tem todos os graus na sombra, vai ganhar o carro. Falava, caralho, ele faz assim... Eu não vou entrar nessa, velho. Eu não vou pôr isso na minha cabeça porque minha avaliação vai pro caralho. Sim. Eu tô aqui lá pra avaliar, velho. Se você quer me dar o carro, pode dar. Mas não me atrapalha. Deixa eu fazer meu teste, velho. Sim. É. E assim, eu não entro nessas competições que fogem da alçada do trabalho. Ganhar coisa, essas paradas, eu não... Ah, vamos... Você não... É. Tipo assim, ó. Puta... Vamos num evento que vai ter uma bateria de kart. A marca te dá uma bateria de kart. Eu acho do caralho. Puta, aí eu vou. Mas se eu ganhar a corrida, eu não quero ganhar nada. Eu quero correr. Sim. Eu não tenho esse... Tipo, se eu ganhar, legal. Mas não tô correndo pra ganhar. É isso aí, é isso aí. Eu falo pros caras, velho. iPhone, deixa. Eu compro o meu, mano. Eu parcelo aí e compro. O telefone eu compro. Deixa só eu fazer esse vídeo. Sim. Porque esse vídeo pode ser que me dê $400. Sim. Entre todos que me dão grana. E pra mim é legal ter $400 desse vídeo. Você compra quase comprou um iPhone. Exato. É, não, acho que não, né? É daqui a pouco, né? Vai saber. $400 já tá mais ou menos ali. Não, mas tá. $400 dá 2.000, pô. É, você não falou não, qual mas iPhone. Não, mas aí você não falou qual iPhone. O iPhone é 14. E não, vamos... É, $1.200 o iPhone 14. Tá tudo 14. Isso, o iPhone? É. Lá fora acho que é. Caraca. $1.100. É, então vai ter, né, que ser uns 3 desse aí. É, então. Mas eu tô dizendo. Sim, não, lógico. Não misturo. Tipo, tá certo. E aí a gente ouve os caras falando: ah, puto, cara, os caras vão lá, porque se falar mal do carro, não vai mais. É, eu ia perguntar isso. O cara quer o teu 5 estrelas. Velho, põe uma coisa na sua cabeça, lente da verdade aqui, ó. Olha lá. Chamou na lente da verdade. Marcas. Se quiser deixar o carro lá no shopping Bourbon, a chave com o manobrista, eu pego num dia e devolvo no outro, beleza. Depois eu faço um almoço na minha casa e vocês vão lá. Mano, não faço questão nenhuma, velho. É da hora. Não faço questão nenhuma. Que nem a Ford agora vai levar pra viajar, Mendoza, tal. Legal pra caralho o roteiro. Já fiz isso no lançamento da Ranger. Sabe porque... que eles fazem isso pra meio conquistar a galera do ambiente, pra tapar... Não que eles não vão falar, mas tipo... Fala, cara, o negócio tá... A atmosfera tá tão legal que eu não consigo achar o carro, os defeitos do carro. Aí você anda aqui e fala, caramba, tinha um monte de defeito, eu nem vi. É, eu sempre aviso. Quando é um lançamento, eu falo, velho, eu ainda... A minha opinião final... Eu ainda vou ter que passar uns dias com o carro. É isso aí. Porque na boa, eu andei de... Não posso falar de Lexus, pode. É, tem embargo. Mas enfim, andei num Lexus qualquer esses dias lá no circuito pan-americano. E fiquei com o carro, cara. 40 minutos. Não, tem como falar. É um Lexus, brother. Ele tem mais coisa do que o Aurélio. Tem. Um dicionário. Tem. Velho, não dá pra falar... Eu falo bem do que eu acho bacana, mas falar mal também não dá. Eu falo assim, puta... Esperava mais, eu falei, esperava mais de potência e tal, mas quando você vê os números, assim, você fala assim, tem preço de tal carro, mas não anda tanto quanto tal carro, mas esse outro, enfim, você vai ver o vídeo. Eu não posso falar que tem embargo, nem dá modelo, nada. De qualquer maneira, é isso. É, eu prefiro até esses eventos, velho. Se o cara me tira pra viajar 3 dias do Brasil, me atrapalha todo, mano. É verdade, é. Virou um negócio, mano. Sim. Eu não posso ficar 3 dias fora. Eu não posso ficar 3 dias sem mandar um material pro cara editar. São 3 vídeos por semana, mais um podcast. Agora vai ter um especial de automobilismo todo domingo. O negócio tomou uma proporção. E assim, eu sempre fui assim, velho. Se eu pudesse ir revista, era assim. O evento nacional levava todos os jornalistas pra um hotel num lugar legal. E o evento de revista,
Você ia almoçar com os caras na Itupeva, fazia um test drive de 200 km, ou levava pra sua pista pra fazer 0 a 100 e tal, voltava e já, eu nem ia nos eventos nacionais. Eu achava até melhor não ir. Porque assim, é óbvio que as marcas sabem quem que elas vão conquistar. Sim. É óbvio que tem gente que vai nos eventos de alguns jornais pelo país ou rádio, que eles ganham aquilo como presente por bons serviços. Velho, eu fui num evento da Range Rover, que a pessoa era editora de arte, sei lá. E mão inglesa, abalruou 6 carros em um país de Gales, velho. Ela não foi fazer a matéria, ela ganhou a viagem. É. Essa pessoa. É, pra não falar se é homem ou mulher, mas enfim. Cara, acontece. Sim. Tem gente que se deslumbra, tem gente que vive uma vida... Poderia fazer mais em outro mercado, mas não empreende porque ela é apaixonada por carro e às vezes quer viver disso. Só que isso hoje é nada, velho. É. Porque quem não teve competência não se sustentou nisso. Verdade. O YouTube trouxe uma selvageria, trouxe caras novas. As mídias digitais trouxeram profissionais mais jovens. Um ou outro pode se deslumbrar, mas vai durar esse deslumbre 6 meses, velho. Porque no fim das contas... Na hora que vê... No fim das contas, nós estamos sendo atropelados pela notícia, velho. É isso aí. Não dá tempo de se deslumbrar com nada. Pior que vale assim, pra gente comentar na nossa roda de amigos aqui. Que eles se perguntaram, porra, que viagem você fez e tal, não sei o quê. Só que as maiores pautas que eu fiz na minha vida foi aqui. Os puta comparativos que a gente fazia aqui, né, pautas realmente relevantes sobre custo de carro, sobre quanto que vai, quem vai gastar menos e tal. Então, assim, muita gente, por intermédio de alguns influenciadores ruins, acham que eu, por ser jornalista, tenho algum interesse num... Ah, não, ele vai porque é 5 estrelas, porque é primeira classe. Foda-se, brother. Ele vem da Montana. Eu falei, nesse dia eu tinha um outro evento, velho. Eu falei, não dá. Já marquei com os outros lá. Era... Eu não lembro o que era, caralho. Era um evento no interior de São Paulo. Eu falei, não dá. Era ir pra Curitiba e tal. Então legal, tal, não sei o quê. Mas eu falei assim, ó, mas é o seguinte. Eu vou num... Que dia que não vai ter ninguém gravando? No domingo. Falei, sabadão eu pego o carro e vou aí. Todo mundo foi de avião, tal, não sei o quê. Velho, eu quero a pauta. É isso aí. Eu perdi o sábado. Eu tinha chegado de uma viagem na quinta. Fiquei sexta com a minha família. Sábado, 11 da manhã, eu fui pra Curitiba. Gravei no domingo lá. Domingo, 9 da noite, eu tava de volta. Você acha que eu quero glamour, velho? Eu falo pro cara assim, não, só vou se for de avião. Que é isso? Tá achando que eu sou o quê? Eu não ligo, velho. É que tem muita gente que aproveita as redes sociais, fotinho no story. Ah, convida, obrigado, arroba Fiat. É tipo isso e... É, mas e meu, você fala, cara, eles mas chamam esse público também. Aí você fala, cara, mas Tati, você perdeu 3 dias aqui que eu trabalhei os 3 dias, saindi, peguei meu carro, fui, fiz no meu tempo, do jeito que eu dava. Se não deu, não deu. É isso aí. Agora que você revelou que as suas pautas mais legais não foram essas das viagens. Não, é. Quais foram, vai, as top 3 pautas que você já fez aí, cara, lembra na vida inteira? A gente fez um negócio muito louco de esportivos lá na pista da DMAP. Quando estavam todos aqui, Sandero RS, Ticoetinto Abarth, Punto TJet, enfim, teve uma leva, uma época que teve uma leva. E ali a gente fez cronômetro e tal. E assim, num texto muito solto, eu adorava fazer e curti muito. Os Mac Driver, né? Os Mac Driver felizes eram puta pautas, porque a gente reunia e todo mundo cheio de opinião e tal. Escrever aquilo era muito gostoso. Eu fiz uma matéria junto com um estagiário que descobriu o preço de nota dos carros antes de ir para as concessionárias. Antes do lucro da concessionária. O preço da nota fiscal que chega para a concessionária. Só coincidência de impostos e tal. E sabia, a gente soube ali quanto a concessionária de lucrava. De carro popular. De Volks, né? Descobrimos Volks e Jeep na época. Eu adorei fazer isso aí. Isso é legal, é curioso. Os comparativos que a gente fazia melhores do ano, cara, é assim. Por eu ter feito economia, peguei um gosto por isso, né? De você compilar dados assim. Cara, a gente fazia 140 carros e elegia os 10 melhores do Brasil. E eu que fazia essa compilação e as contas, as fórmulas, eu que fazia. E me dava prazer de fazer aquilo porque eu sabia que quem pegava aquilo na mão, numa época que a revista era relevante, quem pegava aquilo na mão falava assim, porra, vou botar a fé, vou nessa aqui. É isso aí. Ajudar na tomada de decisão. Exatamente. Né? E assim, você fala assim, agora eu entendo porque certas marcas são muito valorizadas, porque City e Civic sempre ganhavam na categoria deles e sempre estavam entre os 10. Aí você fala, é por isso que a Honda é a Honda e pôs pra vender, vai vender. Eu subestimei o novo City, falei assim, Honda trouxe um carro dando uma resposta que ninguém fez uma pergunta.
ninguém queria saber mais de hatch. Segundo mês, estava vendendo 4 mil carros. Eu peguei o carro de novo e falei assim, eu tô aqui para me desculpar. Eu errei mais uma vez, eu errei. E assim, é isso, cara. Os comparativos que eu faço no canal, porque os comparativos são bem decentes. Eu não consigo mais fazer tanto agora, mas eu tenho 11 itens, meu. Eu não mudo esses 11 itens. Pode comparar sedã com SUV, o que você quiser, cara. Tendo esses 11 isso itens... Isso é legal, ter essa constância, dá, né? Nunca dá empate, mano. Meu, e tem marca que vem, né? A marca tá no direito de vir. Fala assim, o João é jornalista, mas é influenciador. Eu vou procurar um jeito, se ela quiser fazer um publi editorial, eu vou procurar um jeito que minha opinião não esteja lá. Se tiver, vai ser o meu comparativo que o cara já tá acostumado. É passar a emoção do price release deles, é mais ou menos isso, com as coisas positivas e... Não, então, não faço. Não? Apresentação não faço nem fudendo. Não? Não, apresentação, avaliação não faço. Faço assim, lançou o Duster. Eles queriam fazer alguma coisa. Eu falei assim, posso pegar donos do Duster antigo pra andar no novo? Porque mudou pra caralho o interior, né? Aí eu falei, pô, legal. Aí eu, dois eu combinei e dois eu peguei no laço na rua, mano. Aí tipo, caraca. Peguei no laço. Meu, o vídeo é do caralho. Não tem uma opinião minha. Falou, o que você achou do novo painel? O que você achou disso? É pago? É pago? É branded? É. Não tem um. Nossa, foda, né? O carro, bonito, né? Não tem. Eu dando a opinião, gravando? Não, eu não. É tudo pergunto pro cara. Legal isso. É. Isso é legal. Então, e assim, e outra? Meu carro é melhor do que o outro. Fala assim, tá, você quer fazer um compara? Pago? Beleza. Deu 6 a 5. Não tem problema pra você, o seu concorrente ser melhor em 5 quesitos? Você tá pagando pra mostrar isso? Aí o cara fala, não, aí não. Tá, então não vou fazer. Para, meu. Não dá. Mas aí o que você faz? Você não publica? Não, não faço. Fala, vamos bolar outra coisa. É. Vamos pegar donos do modelo imediatamente abaixo pra andar no novo que você lançou, ver se eles migrariam? Ou vamos pegar donos dos carros da concorrência pro andar, ver o que eles acham? Sim. Tem cara que não quer. Eu perco o branded, velho. Não tem problema. Eu perco o branded. É melhor que perder a sua credibilidade. No longo prazo isso paga, né, cara? Não, no longo outro, prazo... Mas se chega isso, meu, é chato, cara. É. Não, minha credibilidade, porque tem 500 vídeos. É, apesar que é assim, a vida é assim, né? 500 dias pra fazer uma ponte, um minuto para derrubá-la. É isso aí. Então, que tem lições de sabedoria. É, aqui, eu sou frasista, velho. Caraca, você quiser. Tá profundo. É, mais perdido. Eu tenho várias analogias idiotas, maravilhosas. Maravilhosamente idiotas. Mais perdido que cebola em salada de fruta. Essa é boa. Mas enfim, não vou ficar falando, não, que fica parecendo um quinta série jogral. E aí nós temos o rei da quinta série. A personificação da quinta série, Eduardo. Tem algum carro que te chamaram pra testar? Você não pôde testar, mas você falou, puta, que merda, esse carro queria. E até hoje você falou, puta, cara, perdi essa. Foi a única teste. Oportunidade que você teve. Fala, caramba, no final. Cara. Lamborghini, Murcielago. Puta, Murcielago, cara. Não consegui. Caraca. Não consegui. Tava com alguma. Aonde que era? Pra resolver. Não, mas já é uma baita pena, porque, nossa. É, porque você não ia testar a Murcielago. Foi César Tiso, na época da carro. E posso falar uma coisa, aquela época da Murcielago ainda. Aquele câmbio. Pá, pá, pá. É. Os carros super esportivos. Lógico, ainda, a gente se pegar a proporção de quantos carros, são poucos, mas, cara, era assim, tinha Murcielago a Galhardo, não tinha Urus, a antecessora, a Ferrari tinha, na época já ia ser 430, Modena era anterior. Acho que já era a fase da 458, 458 chegando. Murcielago, será? Acho que era 430 ainda. 430? Bom, vocês manjam mais, eu nunca andei de Ferrari, brother. Não, então, posso... Nunca andei de Ferrari. Nunca andou de Ferrari? Nunca andei de Ferrari. Você nunca andou de Ferrari? Não, andar assim, eu... Pegar uma Ferrari, lançamento, tal, vou andar? Nunca. Caramba. Acredita? Eu andei numa do Neto do Eurotune. Sim. Que era um cliente dele que tinha a roda 22, uma preparação e tal, mas eu dei uma aceleradinha na Margenthaler ali, ou na... Da São Vidigal. Não, na... Da Margenthaler, não. É um nome famoso. Mas enfim, na Vila Leopoldina ali, acelerada pra ir e pra voltar. Só pra ouvir o ronco e tal, que tinha feito escape. Mas eu nunca pilotei uma Ferrari, velho. Tipo, nunca fui assim, ó, puta, vou andar 40 km com uma Ferrari. Mas vai chegar o dia. Vai. Vai ser um vídeo foda. Não, esse daí. Esse vai ser. Aliás, esse. Meu amigo Panaro lá da Autosport foi andar de 296 lá nos Estados Unidos. É mesmo? É, foi. Em breve na revista Autosport, eu fazendo jabá pros caras, hein, velho. Você vê? Vamos fazer mais uns freelas? A 296 é uma Ferrari polêmica, hein? Então ele foi pra isso, até pra esclarecer essas paradas. Te falar que entre os caras que compraram. O negócio tá polêmico. Vou te falar um entre cara. Entre os caras que compraram? Vou te falar uma coisa. Tem um cara que comprou a Arthur e a 296. Encontrei ele no aniversário de um amigo esses dias. E aí, eu falei, e aí? E aí? Ele falou,
não é uma vez, 10 milhões de vezes, Arthur. Eu falei, mas por quê? Ele falou, cara, não me pergunta, não sou especialista. Eu falei que no papel isso ia acontecer, eu falei, tá acontecendo. Não, mas ele falou, cara, assim, o carro é diferente, o negócio é diferente. Eu falei, cara, mas eu não imaginava. Mas quando você chega num sítio, quem é que molha a grama? A Ferrari ou a McLaren? Como assim? Como assim? Quem molha o chão? No quê? Quem dá tesão nas pessoas? Ah, depende. Ah, não sei, cara. Cara, eu acho que a marca... No empírico? Eu acho que a marca... No geral, assim, eu acho que uma coisa que... A marca é uma Ferrari quase centenária. Não, exato. É uma coisa que... A própria McLaren sabe, porque tem certas coisas. Com desenvolvimento, com tecnologia, com investimento, você consegue um desempenho, a performance, tal, tal, tal. Agora, tem certas coisas como a tradição que você só consegue com o tempo. Então, a McLaren sabe disso e você vê investimentos da McLaren investindo na marca. Então, você colocar o McLaren em cena na capa do joguinho Forza. Cara, porque é o seguinte, a maioria, para não falar todos os potenciais clientes de McLaren hoje, eles podem ter assistido o Senna, o Fittipaldi, McLaren Fórmula 1, mas você sonha com o carro de rua que você um dia vai poder ter. O pôster no quarto, e você tinha um monte, né, era ou de uma Ferrari, F40, ou de um Porsche, ou de um Lamborghini, Bugatti. Né, ou de um Bugatti, não tinha um McLaren de rua. É, o F1 só. Então, primeiro. Essa questão, a McLaren tá aí no mercado, tá 13 anos, começou a fazer carro de rua em linha, né, então você não... A MP4 foi uma série de erros no início dela. Exato, então essa questão de tradição não tem jeito, não tem como, não tem corta-caminho, não tem como se encurtar o tempo, e é um investimento que a McLaren faz, porque ela sabe que ainda é defasado, não tem jeito, o cara fica, a pessoa fica adulta, ganha um dinheiro para ter, vou realizar meu sonho. É muito difícil ele ter sonhado com um McLaren. Então, essa questão de tradição aí, concordo, é o tempo, né? 100%. Então, se você vê que a Aston Martin ficou 35 anos fazendo carro bosta. E daí? E ainda tá aí, como todo mundo fala. Puta, Aston é foda, né? Eu acho que os últimos. Eu tive o Aston do Vantage na seleção 2011, 12. E agora nessa mudança, puta merda, cara. O carro ficou foda. Não tem como você ir assistir o filme do 007. Exato. E não terminar o filme falando, eu preciso de um Aston, eu preciso ver pelo menos um. Não é. Você chegou a dirigir algum dos novos, o DBX? Não, o DBX andei agora. Aliás, o vídeo estourou no canal, foi bem pra caralho. O preto eu andei, que você andou? O 707, o 7 ou o 7 ainda não. Mas eu gostaria muito, se tiver aí, Rodrigão. Tem um test drive lá. Tem? Um placar agora. Então já estamos sabendo, não conta pra ninguém. Eu acho que ninguém tá sabendo. Eu falo no direct com ele. Isso. Senão a fila vai começar a crescer. Eu tive uma experiência muito foda com a Aston Martin. Quando ela veio pro Brasil, eu tava de férias, porque eu tinha muita milha e tal. Peguei umas passagens, fui pra San Diego, que a irmã de um amigo meu morava lá, casou com um Navy, um Mariner. E eu e esse camarada pra lá passar uns dias em San Diego. E aí tava lá, chegando no Brasil via Sérgio Habib. E aí a dona da editora lá, Bel Reis, me mandou um e-mail lá, falou assim, você conseguiria? Tem um Aston Martin, tá vindo pro Brasil, tem um aí em Irvine. Aí eu vi lá, onde que é Irvine? Falou, 70 quilômetros daqui. Que 80. Fosse 300, você fala, tá bom. Falei assim, então pega lá um, pega o carro, fica um dia, faz umas fotos, depois se devolve lá. Falei, tá bom. Sabia que era Aston Martin e tal, mas não era nada daquilo, né? Em 2009. O câmbio do carro era o pênalti do carro. Mas tinha chave de cristal... Acabamento do couro, você vê que a costura... Posição de dirigir bacana. Na posição de dirigir... Volante reto, né, sem inclinação. É isso aí. E o acabamento impecável. Impecável. Né? Então, assim, pra mim foi uma boa impressão, mas eu falei, mano, tem a AMG melhor, tem... O SL e a AMG era mais legal. É, que na verdade o cara... Eu comprei o Aston, o cara falou, pô, todo mundo, você comprou um Aston, não sei o quê. Falei, cara, eu sempre tive um sonho de ter um Aston. Tem um Aston que veio pelo meu pai, isso. Uhum. Sempre tive o sonho de ter um Aston. E eu falava, cara, eu não tô aqui pra ser o melhor ou pra ser o mais rápido. Meu vizinho tá com um Porsche Turbo que tá preocupado se o vizinho dele na Turbo S tá fazendo 0 a 100, 0.2 a menos. Eu no Aston, tu deixa os dois sair, tô cagando. Eu vou chegar a 40 por hora, quietinho, a porta abrindo um pouquinho pra cima. Acabou. Estilo. Isso. Seu suéter xadrez. É o carro que você olha na garagem de... na capa, você tira a capa e fala, caralho, volta na capa de novo. É bonito de ver, pode estar na sala. Aquele Valkyrie é um absurdo. Nossa, cara. E todas as gerações, mesmo os mais antigos, é lindo de ver. Não, continua lindo de ver, né? Os anos 80, puta, era um Mustang feio, né?
Não, não, calma, não fui tão pra trás assim. Eu tô falando do que ele teve. É que você olha hoje e fala assim, puta, ali esses Aston, velho. Uma fase difícil pra Inglaterra, né? Margaret Thatcher e tal, fazendo cortes de investimento. Leyland British, Leyland acabando. Enfim, a Inglaterra sofreu nesses anos 80. Mas eu tive uma outra experiência muito foda lá em Millbrook, que é o campo de provas deles lá. Uhum. Eu conheci o 177, que era feito no elevador. Três carros por vez. Puta. Aquela pintura de 72 camadas, enfim. Quando eu conheci o Heritage Center, aí eu vi DB4, DB5 e DB6 feito com roda inglesa, restaurado do caralho. E andei de Vanquish, Virage, Aston, o Vantage manual V12. Meu, andamos de tudo. Mas assim, eram trechos rápidos. Você ficava, sei lá, 12 minutos andando cada carro. Um era numa pista circular, outro era num trecho de serra, dependendo da característica do carro. Que não é muito o que o Aston prega. O Aston prega é você sair daqui agora e falar, cara, deixa eu ligar pra minha esposa, eu vou jantar com ela, reservar o restaurante, vou 40 por hora, acabou o trânsito, beleza. É, vou dar uma acelerada. Não é a pista. Eles não eram carros equilibrados, não eram, perto dos carros equilibrados que já tinha na época, não eram. Mas é aquela coisa, o V12 manual num carro de 4,30 metros, 4,40 metros, tinha um Vantage da época. 4,50 metros, no máximo, eu acho. O Vanquish. Era nossa, Vanquish era. É, tinha quatro portas lá, como é que é o nome? Rapide. Pô? Rapide, andava. Mas não eram carros impressionantes por isso. É porque você pega um livro e você vê o que era Aston, cara. É. Os brothers lá, o Daniel Brown, enfim. É, os novos agora Brown, trouxeram, porque... conseguiram trazer pro chão e pro condutor, pro proprietário, falou assim, acho que começou uma caminhada muito legal. E eu acho que essa entrada agora da Mercedes para eles salvou, assim, para os próximos 50 anos. É verdade. É isso aí. É o que aconteceu com a Rolls, com a BMW, a Bugatti com a Volks. É isso aí. Então, assim, verdade. A Porsche com a Volks. Porsche com a Volks também. Porsche, mais o Cayenne, acho que... Foi o Cayenne, acho que deu uma... É porque Porsche e Volks já era de primos, né? Não iam deixar um ou outro morrer. Sim. É, Bugatti dependendo do primo aí, né? A Lamborghini ia acabar. Lamborghini ia acabar no Diablo, cara. É isso aí. Lamborghini ia acabar no Diablo. É. Eram carros muito piores do que os outros. Pô, se você for ver essa década aí, anos 90, quase acabou com o segmento automotivo de carro super esportivo. É, é isso aí. Lamborghini mal, Porsche mal, Ferrari, a Modena foi uma das mais... Na época vendeu, não sei, acho que 32 mil unidades, que era... Acho que é mais, até porque pra época era um absurdo. É. Também levantou pra caramba. Começou na 355, quase na Modena. Quase acabou com o Spirit. Veio depois só os menores, né? Cara, se for ver a década de 90 aí, foi... E você vê o contrário, o automobilismo era a maior febre do mundo, né? E exatamente, o mundo automotivo tava... É. A NASCAR estourada, Fórmula 1. Os americanos fazendo um carro merda. Os americanos fazendo um carro merda nos anos 90, nossa, quase acabaram com o Mustang também, né, na década de 90. Thunderbird. Ford Probe. Você falava, cacete, como é que a gente não percebeu que isso aqueles era uma merda? Taurus horríveis. Taurus horrível, aquele parecia a bolinha de disco voador, mas acho que já é no... Parece? Parece que me deram uma marretada de cada... Parece Jetson, né? Só tinha uma bolinha no meio. Feito por uma pessoa de 7 anos. Eu fico imaginando a aerodinâmica daquele carro, cara. Tinha uma bola de boliche. E os anos 90 foram preocupantes mesmo. No Brasil foi bom, né? Tipo assim, a gente abriu o mercado e a gente viu o que era mais legal. Mas fez as marcas se esforçarem do jeito delas, né? O Gol foi refeito depois de um tempão. 15 anos já tinha o Gol quando fez de novo. Tá quase o GTR. O Palio foi lançado. Foi uma revolução pra Fiat. O Corsa chegou via Opel, né? Fizeram o Corsa aqui. Os anos 90 foram muito bons pra nós, porque se deixasse, a gente já tá com motor a ar até 98. É, isso é verdade, né? Era o natural. É verdade. Manda aí, manda mais aí. Deixa eu ver. Teve alguma vez que você pensou em desistir? Falou, cara, não quero mais esse negócio. Não quero mais falar de carro. Não dá, velho. Sabe por quê? Não dá. Nunca pensou? Puta. Ou mudar. Fala, cara, todo dia você pensa, mas você vai durar 12 segundos, porque você tem um extrato ali. Mano, dia 17 vence o quê? Não dá mais pra voltar pra trás. Você pode fazer planos pra mudar, pra outra coisa, mas... Meu... Eu passei por um momento pesado da minha vida, né, meu? Tive uma doença, quase morri. Não sabia. Tive câncer em 2016. Porra, não sabia. Caraca, não sabia. Fiquei com 80 quilos, 78 quilos, cara. Caramba, cara. Hoje você me vê, eu peso 120. Você imagina como eu fiquei, né? E dali, cara, não que eu tenha mudado radicalmente e tal,
Mas não dá pra você ficar mais reclamando, velho. Eu tive uma sobrevida, mano. Isso é verdade. O que eu tenho... Do que eu tive, a agressividade que foi, morre 8 de 10, velho. Porra. É, e genética ainda, não era nem por hábito, nada. Meu pai morreu desse câncer. Aí você fala assim, puta, até quando você vai reclamar. Eu reclamo pra caralho das coisas. Porra, minha mulher fala, pô, você tá chato pra caralho. Eu reclamo, mas assim, na hora de você falar, não vou fazer mais isso, chega. Tipo, não vou sair de casa. Não dá, mano. Eu tive outra chance, porra. É verdade. Aí você vai falar... É até ingrato, né, meu? É. Até quando eu tô bebendo, eu quando pego pra beber, eu bebo bem, eu fumo um cigarro também, vocês sabem, enfim. É, e aí todo mundo fala assim, pô, você teve essa doença e fuma e tal, que não teve relação, né? Uma coisa genética, eu teria se eu fosse o Usain Bolt ou se fosse um Walking Dead da luz. Walking Dead da luz. Eu teria de qualquer maneira, mas... Às vezes eu paro e falo, pô, tive outra chance e tô... Às vezes eu abuso, né, meu? Você tá ali no fim de semana em casa, tipo, você saiu, tomou um, mas você chega em casa e fala assim, vou tomar agora um vinho. Eu quero dormir com o olho igual uma máquina de caça-níquel. E aí no outro dia eu falo assim, porra, não devia estar fazendo, né, meu? Então... Mas isso é normal isso também. É, então assim... Às vezes sai e fala, meu, por que eu fiz isso, cara? Sair com o Bruno de balada é isso? Ah, é comigo, né? Você fala, ó, eu quero gastar até X, sabe o que ele faz? Começa. Ai, eu 6 horas da manhã ele fala, dá mais uma garrafa, fala, meu Deus, Bruno. Eu gosto, mas eu gosto disso. É que vocês são mais novos, né, meu? Eu tenho 42 já, vou fazer 43. É, quer dizer, ano que vem, né? Mas enfim. Eu gosto dessas borneazadas. Eu gosto. Não dá mais pra fazer muito. Depois que eu tive o problema, que eu tirei metade do intestino inteiro, não, essa parte de, não tenho nada, não tenho duodeno, não tenho nada aqui desse lado. É bom que um assalto se for. Tira aqui, mano. O Eduardo vai pra Esbórnia sexta-feira agora. Delícia. Vamos. Vou eu, Bruno, minha namorada, o Bruno e a namorada dele. É uma delícia. Não sei quem é minha namorada, tô curioso pra ver. Aparecerá. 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 É, aí, mas, tá vendo? Ó? Mas como diz Edu Bernasconi, sempre é cedo pra casar. Pô, ele mandou te amo pra esses dias aqui. Eu? Enfim, e aí eu penso às vezes, caramba, assim, meu, deixa eu me cuidar um pouquinho mais. Então, assim, uns tempos pra cá... Aí depois de 5 minutos você fala, tá bom. É, não. Amanhã eu começo. Eu ainda dou umas pisadas na jaca, mas muito menos do que eu fazia antes, né? E com o filho pequeno também, você não... Puta, meu. Muda um pouco a cabeça não também, dá pra você, né? Não dá pro seu filho de 8 anos, sua filha de 8 anos, ver você beaco. Não. Feio, né, mano? Não. Tipo, ver tomando uma cervejinha ali e tal, beleza. Às vezes eu tomo 5 latinhas, mas quando tem duas na mesa eu já tiro. Se ela chegar ali... Ela não vê 5 latas, né? Mas achar que é normal. Ela pode achar que quando ela for adulta, fala assim, meu pai tomava 12. E tava de boa. É. Não, eu fico mesmo, não fico loucão. Mas eu não deixo ali pra a imagem, essa imagem. Ele tá de boa pra gente, né? Eu nem tô bêbado. Exato. Você fica até o final da noite assim, falando, cara, não fiquei bêbado, né? Não. Aí você acorda, mal, nossa. E a seguinte, o Bruno fala, meu, que horas que eu fiquei bêbado? Não, a minha mulher fala, ela fala assim, meu, você bebeu pra cacete, eu sei que você tá muito mal. E a sua cara é igual das 9:30 da manhã. Não parece que você tá bêbado. Aí eu só falo assim, foda-se. É a frase pra tudo, cara. Depende, foda-se. Responde tudo. Mas ainda tem uma resposta assim, beber e dirigir? Nunca. Não, eu não posso ser hipócrita aqui. Não, mas não... Faço, mas assim, se eu puder, se tiver alguém, não faço. A gente vai sair amanhã, eu já falei, já... Mas tipo... tem situações que não dá. Tipo, vou num lançamento que é um jantar. Não tô falando bebê. O cara tá na fonte. O cara tá na fonte da felicidade. Com a sua cabeça na coxa aqui, ó. Fazendo assim. Não, né, velho? Não, tequilada. Não, isso não. Mas, meu, tomei umas 3 taças ali. Vamos levar ele no sertanejo amanhã. Eu quero ver essa performance. Não é mulher com o seu cara na coxa. Já viu? Você bebe, a mulher põe a sua cabeça na coxa, ela dá uma... Vocês nunca viram isso, pô? Vocês estão indo aonde, velho? Quando eu era solteiro, tinha isso. Faz tempo que eu não sou solteiro. Bom, mas enfim. Eu acho... Quase faninha aqui, né? Tá quase faninha. Falei que tinha que ter breja, ia ser muito mais legal se tivesse. Bom, enfim. Não, eu digo, ainda bem que não teve, velho. Não sei o que teria acontecido. Mas assim, muito louco pegar o carro, não, né, mano? Claro. Mas 3 taças de vinho, você comeu junto. E assim,
O é foda que... da lei seca é que você paga por um monte de gente que não tem bom senso, né? É que eu vou dar uma. Eu não sou entendedor do assunto, eu posso estar falando merda, provavelmente vou falar. Mas eu acho que esse negócio de tolerância zero, cara. Tá bom, a gente vai. Você, nós três aqui, graças a Deus, temos condição de chegar, chamar um aplicativo e ir embora. E quem não tem? É. Transporte, é. O cara tá no Itaim, saindo do trabalho e mora lá no Taboão da Serra. Como é que ele faz pra voltar pra casa? Cara? Bebe em casa. Não, não, não. Não pode ter tolerância zero. O cara tomou um copo e falou, cara, tô dirigindo. É. A sua prof, cara, você não tá bebendo, você bebeu. É a responsa, então, cara. Bora pra cá. Mas sabe, se bateu o carro com o que você bebeu, você tá ferrado. É. Você é. Pode dirigir assim no seu copo. Né? Só, cara, não dá, o Estado não dá alternativa, você fala, tá bom, então não tem o que fazer. É o fundo de garantia, velho. É o Estado falando pro trabalhador, deixa eu guardar esse dinheiro pra você, ele vai render menos que a porra da poupança, porque você não é responsável com o seu dinheiro. Aí o Estado é... O Estado pega o seu dinheiro, tudo bem, no final ele te devolve tudo, mas com uma correção menor que a da poupança, o Estado. Não sai, quero. Sai! Não, aí você fala assim, se... vou empreender, aí o Estado vira seu sócio. É! E não devolve nada. E se ele devolver o seu dinheiro do FGTS, se ele devolver, porque ele tá sempre arriscando aí, perengando, não devolver, né? E aí, quando você tem esse dinheiro... O rombo da Previdência. Olha que loucura. O Estado pega o seu dinheiro do seu salário e guarda lá com juros, pior juros do mundo. Se você deixasse num cara que vende telecena, ele ia te devolver mais. Eu acho que a gente perdeu o controle do nosso episódio. Não, aí deixa eu te falar. E aí, quando você é mandado embora, pra te compensar, ele fode o teu empregador te pagar 40% a mais do fundo. É. Então o governo fala assim, ó, reza, eu vou pegar o seu dinheiro, vou dar juros menor do que o da poupança, e como compensação, reza pra você ser demitido que você pega 40%. Ele tá super incentivando a coisa a dar certo, né? Tá tudo errado, só que não. Velho, tá tudo errado. Aí foi o que você falou, você abre empresa, ele vira seu sócio, só não, que só que você não tem um hospital. Não, mas ele vira seu sócio, mesmo que você não dê lucro. Ele e se pegar dele, fogo, né? Na sua empresa, ele... você faturou. Ele paga. É o seu sócio do Bruto. Dormindo no sofá. O cara não dá um tique numa planilha. Ele não quer saber se pegou fogo na empresa. Fala assim, ó, desculpa, eu tenho que pagar... Não tô falando do lucro, tô falando do bruto. Você faturou, é meu. É muito foda, é muito foda. Enfim, a gente perdeu o controle. A gente perdeu o controle do nosso episódio. É normal perder o controle. É normal, é normal. Isso porque nem teve cerveja. É. Não, eu já fiz as duas. É um ping-pong e um... Podemos, né? Qual é o nome? Eu esqueci o nome do quadro. Não, tem um que é um escolho piloto e aí eu escolho o modelo. Isso. Tá, fez, você preparou os dois? Começar o piloto. Vamos. Deu até uma repercussão aí o da Bia Figueiredo, que ela veio e escolheu um piloto e a galera tá descendo a lenha nela. Mas lembra que você tem que falar no microfone. Eu tô falando no microfone. É, acho que tá pegando. Tá bom. É, mas o Eduardo... A Vivi já mandou... Pronto. Ó. Eduardo. Aqui é o microfone. Aí é o microfone. Não do lado do microfone. Ai, isso, aí, Deus. Aí em cima. 17º episódio de podcast, estamos falando sobre como falar no microfone. Eu erro pra caralho também. É direto, eu tava aqui, ó, falando aqui, ó. Deve ter falado assim, nossa, esse maluco não para de se mexer, TDAH. Tá todo mundo entendendo. TDAH, eu sou o senhor peso potência e o senhor do microfone agora também, né? É toda vez, ele fala assim, microfone. E detalhe, ele fala no microfone depois de 2 horas de podcast. Você se comportou já hoje. Já tem 2 horas, mano? Já. Caralho, da noite. Hora, mas você se comportou hoje. Quando eu faço, demora mais. Quando eu tô participando, posso falar à vontade, não. Vamos lá. Escolher um piloto. Lauda ou Hunt? Puta, difícil. Ele gosta do estilo do Hunt, ó. Adoro o estilo do Hunt, mas achei que ele fez muita besteira. Hunt. Hunt ou Fittipaldi? Fittipaldi. Fittipaldi ou Piquet? Fittipaldi é o desbravador, velho. O Fittipaldi é o primeiro cara que escalou o Everest, mano. Não sabia disso. Não, tô dizendo... Não que ele tenha feito. Mas falando, na Fórmula 1, pro brasileiro, ele foi... É como se um brasileiro tivesse pisado na Lua, mano. Que o Fittipaldi fez. Sim, é verdade. Então, e é surreal. Então você prefere o Fittipaldi do que o Piquet também? Não, o Piquet pra mim é maior porque era o torcedor... Meu pai era torcedor do Piquet, né? Então né? Pronto, Piquet. Piquet ou Rubinho? Piquet. Tô achando que você não gosta do Rubinho. Não tem nada contra o Rubinho, não. Piquet, Rubinho, Piquet. Posso falar? Pode. Pode dar umas penteadas. Eu acho que o Rubinho, ele personificou uma coisa que acabou dando errado pra gente no automobilismo. É, a gente saiu de superpotência de... E nada, não é uma pessoa, não, cara. Eu tô falando carreira profissional. Eu nem o conheço. Fiz 2 fotos com ele e troquei, acho que 6 letras com ele. Oi, tchau. E uma exclamação. E não é culpa dele, nada, porque ele tem a vida dele lá, tava no dia trabalhando.
O Rubinho, eu tava falando isso até no evento que eu fui lá da Toyota GR, e os jornalistas ficaram meio bravos comigo. Bravo não, falando que eu tava exagerando. Não é a pessoa do Rubinho. A imagem do atleta Rubinho, porque o nego fala que Fórmula 1 não é esporte, pra mim é. Claro que é. E o atleta Rubinho deu exemplos de que valia mais a pena ganhar a grana do que entrar pra eternidade. Tá ligado? Entendi. Teve o Jim Clark. Sim. Não morreu rico e entrou pra eternidade. Ele entrou. Ele queria fazer o máximo. Em uma semana ele corria 3 campeonatos. Então, eu acho que o brasileiro tem disso. O brasileiro, em qualquer lugar do mundo que você vai, você deve ter muitos amigos que já moraram fora. Os caras não mexem com brasileiro, não, mano. Eu tenho um monte de amigo que mora na Austrália e tal. O cara fala assim: brasileiro é foda, brasileiro não arrega, mano. Brasileiro é. Não é medo que assim. É casca grossa, tudo casca grossa. É isso aí. Não é porque é bandido. É. E mesmo na Califórnia, que tem uns caras mais... É. Os negão, tá, os ticano. Cara, aliás, desculpa se eu ofendi alguém com o negão e com o ticano também, porque é um jeito que a gente fala normalmente. Foi uma conotação positiva. É, isso aí. É uma conotação, tipo assim, os caras são pesados também. Casca grossa. É difícil mexer com brasileiro, velho. E no automobilismo, a gente passou por esse momento... Sabe quando, no pica-pau, quando o cara tinha a faixa amarela nas costas, o cavalo ficava com medo? Sim. Criou uma imagem assim, eu achei, o Rubinho. Não por culpa dele, não, por causa das circunstâncias e porque... Nem sei se foi isso, pelo que contam sim, mas eu nunca entrevistei. Aliás, convidadíssimo o Rubinho pra vir, você na roda e também aqui no Motorgrid. Eu achei que a imagem que pareceu foi: eu vou me dar bem e a história depois eu conto. É. E é isso. É, pra mim, o Rubinho dos pilotos que eu vi brasileiros é o quinto. Bom, sim. É, pra mim é isso. Rubinho, ó. Piquet ou Massa? Piquet ou Fernando Alonso? Conte os títulos, querido. É. Piquet ou Verstappen? Piquet ou Schumacher? Schumacher. Schumacher ou Hamilton? Hamilton. Não. Não, peraí. Schumacher, o Hamilton é foda, porque pra mim, o Schumacher foi o cara menos genial e mais rápido que eu vi. Ele tinha uma ou outra genialidade, mas ele era muito rápido e muito consistente, né? E o Hamilton errou muito mais, porque também correu mais, né? Corre-se mais hoje. É. Só que eu já vi o Hamilton fazer umas coisas fodas, cara. Eu acho... Puta que pariu. É que aquele ano de 2008 que ele ganha do Massa no final ali, não foi um ano de campeão. Quem fez o ano de campeão foi o Massa aquele ano. É que a Ferrari fez cagada pra caralho. Tá. Cozinhou um macarrão no fundo, virou a panela e cozinhou assim, né? Aqui. Fez tudo errado. Até hoje tá a panela assim. Mano, eu não tenho empate, né? Não. É, o Hamilton não foi tão Dick Vicarista, né? Ele podia ter sido Dick Vicarista pra caralho no ano que perdeu. E não foi, eu vou de Hamilton. Goat. Achei Hamilton... que seria de Schumacher por causa disso. É. Hã? Achei que seria de Schumacher por causa disso. Não, vou no Hamilton. Acho que mais, Hamilton mais ou Senna? Hamilton. Hamilton pela primeira vez ganhou na nossa disputa. O Senna tem 2 ou 3, agora não lembro. Rubinho tem 1. Hamilton tem 1. O Rubinho deu mó bafafá com a Bia, que ela preferiu o Rubinho que todos esses. E o pessoal... É, mas não, mas aí o pessoal influencia, deve ser amiga dele. Não, ela explicou. Não, e ela explicou, porque ela tem uma conexão pessoal de muito tempo. Durante a carreira dela, o Rubinho ajudou ela várias vezes. Não, então, duvido que o Rubinho isso, deve ter muita gente que vai no pessoal e fala, meu, ele é foda, como tem gente que fala que não é. É tudo uma questão de onde as pessoas se encontraram, né? Eu sou fã do Hamilton de carteirinha. Se vocês me conhecessem jogando futebol, brincando, vocês não seriam meus amigos nunca. Por quê? Porque até o teu problema, né? Eu jogava sempre várzea e tal. Eu era o cara mais chato do planeta, né? Não tocava pra mim, eu ficava maluco. O time perdia, tinha que sair. Eu virava o Taz. E enfim, depende de onde as pessoas se conhecem, né? É. Num campo competitivo ou num campo produtivo. É isso aí. Pior que é isso mesmo. É. Felizmente tem isso. Vamos fazer o ping-pong? E não é nada contra o Senna. Pra mim, a ordem é Hamilton, Schumacher e Senna, os três maiores. Pra mim, não sei se seria essa ordem, mas são os três melhores. São os três maiores, na minha opinião. É aquela coisa da genialidade, né? O Senna é o mais genial e o mais louco, mais rápido. E os outros dois, os mais vitoriosos, né? É. E vitória conta.
Ó, vamos fazer o ping-pong, só que aí é uma pergunta, você tem que responder rápido com a primeira coisa que vier na cabeça. Passa a patada, né? É, tipo isso. Eu vou te dar uma patada, ele já me deu o microfone, agora vai você. Primeiro que vier na cabeça. Vai. Você não pode brigar com o convidado, né? Mas eu não briguei com você? Não, não, ainda não. Quero ver na hora de dividir o bolo, se ele não vai brigar. Não, você pode, ó. Não, esse aqui são os três seus. Nossa, que delícia. Você falou que tem filho em casa, tudo, vai fazer a festa hoje. Maravilha, muito obrigado, Sodier. Qual foi o seu primeiro carro? Elba. Qual é a sua marca preferida? Ferrari. Qual o seu modelo preferido? Senna. Carro atual? Nenhum. Qual carro você veio aqui, então? Land Rover Defender. Carro mais legal que você já pilotou? Senna. Carro que sonha em pilotar? Chiron. Carro que já teve e teria de novo? Ideia. Boa, Fiat boa. Ideia. Cara, eu achei Caibo que ele ia, Caibo achei maravilhosamente. Que ele ficar, eu achei que ele ia demorar nas respostas, porque ia ficar em dúvida alguma coisa. Ele sabia todas Chihon, na ponta da língua, cara. Tive o Pala, já tive foi Suprema, o ping-pong Santana. Mais rápido que a gente teve aqui. E agora tem outro também. Modelos de carro. Você vai escolher um. Só um? Só um modelo. Ele vai fazendo a mesma coisa que ele fez com os pilotos. Você vai escolher. Será que você tá algum carro aqui? Vamos lá. Deixa eu dar uma. Ainda bem que não tá dois que ele falou aí agora. Senão. Nossa, essa letra aqui tá horrível, hein, Eduardo? É, escreveu com o... Não é pra você entender, é pra eu entender. Tem isso também, né? Você consegue... O Faustão não fazia o programa inteiro com o que ele escrevia no papelzinho assim, ó? Não, porque o... E agora vamos lá pra Perus, meu. Até hoje deve fazer isso. Exatamente. Não, acho que tá bom, vai, tá bom. Tá, você tomou meu tempo pra nada. Você poderia me passar isso do meio do dia, eu vou com calma à tarde, vejo, eu fiz penso, agora. Né? Vamos lá. Opa, falta um. M2 ou RS3? O que não tá no Brasil. Não tem como falar, mas... Sim, enfim. M2. M2 ou A45? M2. M2 ou M3? M3. M3 ou C63? C63. 2.0? Não, V8. Ah, não, vem com, então... não vem com esses motores de Mini Cooper. Não vem com Pops and Bangs. Ele tem, ele gosta. C63 ou RS6? RS6. RS6 ou G63? RS6. RS6 ou 600 LT? 600 LT. 600 LT ou 488? 600 LT. 600 LT ou 992 GT3? 600 LT. 600 LT ou Aventador? Não sei, mas conte os cilindros. Aventador. Duas pessoas escolheram Aventador, já que é o carro predileto do Bruno também. Que não é. No último corte saiu o carro predileto do Bruno e cortou. Parece que é o meu carro predileto. É. Eu no GT3. Ó, o pessoal do corte aí. Bota. 992 GT3. Acaba, exato. Acaba com o carro predileto do Bruno. Pá, corta. 992 GT3, né? Você falou GT3 isso, RS. GT3. É. Não, não. É. Se fosse a RS, ainda eu teria um pingo de... Ai, devia ter falado de GT3 RS. Mas sem problema. Se quiser mandar perguntas, mande. Bom, vamos ver se tem alguma pergunta aqui no... Alguma coisa. Tem um cara que falou que... Teve um cara que falou que você teve uma pauta maneira na gringa quando você fez a viagem pela Volvo para testar o XC40 elétrico. C40 elétrico. Ele falou todos os modelos da Volvo. Ou o C40 elétrico, ou o híbrido, ou o C60, ou não sei o quê. É, mas é uma volta normal, né? Na verdade, aquela viagem começou numa terça-feira. Pros caras, né? E o cara queria me levar na dele. Eu falei, velho, não pode ficar de terça a sábado. Sim. Eu fui na quinta. Aliás, foi muito foda, velho. Isso vai dar corte. O voo saía 10h10 daqui de São Paulo. Eu acordei na gloriosa freguesia do O, 10 pras 9. Entenderam? Vocês estão aí? Não. Tava vendo as perguntas. 10 para as 9. Voo era 10 e 10. Você não entendeu nada. 10 para as 9. Não, voo era 10 e 10 e acordou 10 para as 9. Acordei 10 para as 9 em casa. Aonde? Antes de voar. A 40 qual lugar que ele falou? Na freguesia do O, lá onde eu vou. Tá vendo? Mano, eu acordei 1h20 antes do voo sair. E eu peguei esse voo. Nossa. Como? Deus, né, pai? Deus. Deus me salvou de coisa muito pior do que me salvar um voo. Mas você tinha feito check-in online já. Nada! Você foi no carro nada. Fazendo check-in. Eu cheguei lá app. Com a minha boca tava seca igual esta mesa. Eu achei que ia ter um... Você nem despachou mala. Você levou mala de mão e falou, não dá não, tempo. Não, cheguei lá, a mulher falou assim, o senhor deu sorte. O seu voo está atrasado 25 minutos. Eu cheguei
9h42. Nossa, se fosse 10h10, se tivesse no horário... O voo era 10h35. Eu consegui entrar por causa dos 25 minutos que o piloto foi cagar. Esqueceu de fazer alguma coisa. E é isso. Nossa. Esse evento da Volvo. Foi uma puta pauta por causa disso. Mas a pauta em si foi... E o pessoal da Volvo tava no avião? Tava todo mundo. Cara. Imagina, não, meu... Não, os caras da Volvo já estavam lá. Eu fui no último grupo de jornalista que não, eu não podia ficar de terça a sábado no México, tipo, ok. Não dava, pra mim não dava. Fui na quinta, o test drive foi sexta e voltei no sábado. É... Cara, não era nem pra eu ter ido. Quase perdi o voo. E não, e duas semanas antes, três semanas antes, não, três meses antes eu perdi o voo pra Foz do Iguaçu, que eu vi lá, 17h45, era 11h45 o voo. Mas como assim? Aí quando eu acordei umas nove e falei, bom, eu vou só às cinco, né? Só confirmar. Nossa, Congonhas. Da minha casa não ia chegar nunca. Eu já perdi voo porque eu errei o aeroporto. Não vi se era Congonhas ou Guarulhos. Quando eu cheguei no aeroporto. Aconteceu isso. Já aconteceu com você também? Não? Eu já comprei passagem errada. Não, mas tipo muita assim. Gente acontece. É nome indígena, mano. É. Deixa eu falar, o Papa Capim ou o Papa Ralé? É. Tá bem? Quem é Papa quem? Alguma coisa. Quem é quem? Eu uma vez fui comprar passagem, acho que... A gente vai viajar pro Rio Grande do Sul. E eu falei, nossa, tá barata a passagem, cara. Eu ia comprar tipo, pra semana seguinte. Tipo, dia 11. Eu comprei dia 11 do mês seguinte. Ah, nossa. Aí é foda, hein? Falei, mas eles trocam. Cara. Eles conseguem antecipar? Nada. Fizeram nada. Deixar pra outra. Não, que se eu cancelar, você ia perder 90%. É. Eu falei, deixa lá. Vai que dá alguma coisa. Tem que deixar lá melhor do que perder. É. Faz um bate-volta. É. Faz um bate-volta. Cara, eu acho que a próxima vez que a gente chamar o Jana pra cá, ele vai tomar a cerveja dele. Verdade, que vai quebrei ter o prato. Dois, né? Não, mas eu antes disso... Vamos lá, né? Vamos lá? No meu? Dia 16? Lógico. Ah, não. Tenho que arrumar tenho que arrumar um dia que seja segunda ou quarta, né? Isso. Isso. Não, tá bom. Arruma um dia. Melhor de quarta. Tá. Segunda não vai dar mais também, porque voltaremos com o Full Guest. Ó, que legal, boa. Segundas-feiras. Boa. Eu, o Érico Alemão e Edu Bernasconi, com as referências do automobilismo que você vê na sua TV. Olha, radialista aí, TV? Olha. Quem dera, puta, eu queria muito fazer rádio. A gente fez lá o Motor Grid On Rock, no 89. Demais. Você, o René e o Leone. Era bom, cara. Bom demais, velho. Que quebrava as pernas era domingo 8 da manhã, cara. É, como eu já te contei, o negócio de acordar, essa semana eu acordei antes das 7, 3 dias. Eu tô acordando todo dia 6 da manhã. Eu já tô naquela coisa de você falou de desistir. Do que? Da vida. Não, foi ele que falou, ele perguntou. Eu gosto. Eu tô transparecendo tanto, eu gosto. Eu gosto muito, tipo, de acordar 9h20, 9h30, 10h30. Eu não gosto de acordar 9h30. Eu gosto de acordar 2 da tarde ou 6 da manhã. É. Tô acordando 6 da manhã todo dia. Puta, meu. Se eu não acordo, minhas cachorras me acordam pra não ser preso. Você vai dormir que horas? Eu sempre depois da meia-noite, sempre. Sempre, sempre. Eu sempre 11 horas da noite. 11 horas da noite, sempre? Apago. É mesmo? Você vai dormir às 2 da tarde? Vou te contar uma coisa, você pode perguntar. Não, se deixar, eu fico. Pode perguntar pra Samantha. Ela está deitada na cama, eu tô com o celular aqui. Pau, o celular bate na minha cara. Eu dormi. Eu dormi no celular, tum, na minha cara. Eu falo, putz, é hora de dormir. Vou lá, boto o celular. Vou... Eu gosto muito de dormir, mas vai passando o tempo, cada vez menos você consegue, né? Você acorda nos horários que você fala, hoje que eu podia até às 11, são 8h40. Não, tem dias que dá raiva de acordar às 6 da manhã. Fala, meu Deus, o que eu tô fazendo da minha vida quando 6 da manhã, cara? É, dormir mais de 9 horas é difícil. Ah, eu consigo. Você consegue? Se botar uma cama ali, eu durmo agora. Eu não tenho problema pra dormir, não. Agora, deixava aqui 10 minutos encostado no braço, eu durmo na hora. Aí passa o seu Marcelo aí. Aquele quem tá fazendo? Tá ou o Superchef, né? Ou o Superchef. O Superchef é um problema, viu? Quem é? Ele não tá aqui hoje, que acho que ele tá em Bahamas. O dono do podcast, o nosso chefe. É o nosso Superchef. Muito bom. Ele tá ouvindo a gente, que ele já vira aqui. É que a gente não pode revelar a identidade dele. Mas cara, sabe como é que é? Véspera de feriado. Sim. Ele já deve estar ali no Caribe, né? É. Assim, e agora, saindo daqui, vamos fazer o Happy Late Hour. Quem? Eu, né? Não deixaram beber aqui, vou tomar uma em casa. Mas sabe que o Bruno não deixou? O Bruno é muito chato, cara. Não é que eu não deixei, não. Ele falou assim, não leva... Não mostra, nem fala. Eu falei, leva, mas não mostra, nem fala. Não, tô zoando. Eu sei que tem esse kick do YouTube. Lá no meu que eu faço também, eu ponho uma caneca do lugar. Você que ensina a gente sobre o YouTube. Você tem muito mais experiência, manja muito mais que a gente. A gente mudou, né? Isso no Fullcast, quando a gente fazia com o Edu lá. A gente botava as brejas e tal, a gente começou a pôr no copo, porque várias vezes a audiência ia pra baixo, que ele não indicava por ver as garrafas na mesa. Caramba, cara.
É aquela coisa que a gente volta para aquele primeiro papo sobre apologia e exemplo, né? É. No fim das contas tem que ter isso também com isso. Mesmo que você esteja falando só para adultos. Não é só adulto que tá assistindo. É. E nem é isso. Tem adultos que vão se... Entendeu? É. Tem que dar exemplo para todo mundo, cara. Numa época que a gente tá tendo que viver de falar de obviedades... Sim, é verdade. As coisas mais simples são as mais poderosas, assim, para a influência das pessoas. É. Quebramos um recorde, 2 horas e 9 minutos de podcast, mais longo. Eu falo pra cacete. Até agora. Mesmo, eu interrompo os meus entrevistados. Sim. Somos 3, então. Não, que bom, porque boa. É sempre a gente interrompendo, hoje ficou uma coisa equilibrada. Se eu começar a interromper as pessoas e começar a falar para eu vou gritar, eu quero falar! Me vou deixa! Lá na câmera, vou a pé até aquela câmera ali, a pé, de carro, não tem como ir até ali. Vou andando ali já. Pô, mas foi do cacete, eu gosto. Obrigado por ter vindo. É sempre bom conversar com. Você não tinha conversado ainda, mas bater um papo no camarim já achei bom. É o cara esse que aqui, eu falo. É o cara que não queria que você fosse 300 LT. Não, 600 LT. Pelo amor de Deus. Virou pra pauta aqui. Você viu, né? É. Que, pra não mas ficar depois mal que ele saiu, eu nunca mais fui, viu, viu Rodrigo? A verdade sempre vem à tona. É, depois que ele saiu, eu nunca mais fui, velho. Eu gostei. Eu andei de 600 LT de cena. Eu acho que ninguém nunca mais foi. Não, mas um abraço pro Rodrigão também, que é muito competente, muito gente boa. Boa, Rodrigão. Parabéns pelo trabalho de vocês, desejo sorte sempre, bons negócios. Obrigado. Me chamem pro pé. Boa. A gente vai chamar você pro pé, vai chamar pra parte 2 aqui. E pro vai ter parte 2. Drift. Pro drift, é verdade. Mais esse drift e vamos também. Lá no teu podcast também. Vamos lá. Então fechado. Já temos pelo menos 4 ações pra fazer e até o final do ano. O Bruno agora tá comprando um super esportivo pra ele. Você podia já em primeira mão. Não pode falar ainda, né? Eu tô comprando um super esportivo pra mim? Não é podia falar, ainda, então, é segredo. Não podia falar, mas... A gente fala depois. Vou emprestar pra ele testar o carro. Com certeza. E vou lá colocar um escapamento. O Artura. Você comprou o Artura? Imagina, nossa... Porque você não gosta do carro? Não, eu tô longe financeiramente, mas muito longe de um Artura ainda. Eu tô longe de ser motor grade tem que trabalhar muito, nada. Tem que trabalhar muito ainda. Recebi um pedido agora do Gustavo, um cara do motor grade que tá pegando uma 992 Turbo agora. Esse é o carro. Ele falou pra mim assim... Pergunta pro Jano o que ele acha de Porsche. Perguntar. Na verdade, Porsche é o topo da cadeia alimentar dos mortais, né? Isso. E que estão virando imortais. O 992 Turbo S é bizarro, espetacular. Né? E falou, ele tem que fazer parte do grupo. Olha aí, muito obrigado. Eu ainda preciso melhorar a parte financeira, mas chegarei lá. Não, mas já está muito mais perto, você imagina. Estou juntando bastante... Já tá moeda. Com muito, já. Já já você quebra o porquinho, né? Já já. Quem der, tem uma reforma. Tô fazendo, subindo um estúdio em casa, mesmo. Não fala de reforma, pelo amor de Deus. Não fala. Bom, é um ralo. Então naquela câmera, deixe suas redes. Ah, sim. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado a todo mundo da Rede TV aí. Prazer conhecê-los. E segue lá, www.youtube.com/arrodaTV para o canal. Canal de cortes também, youtube.com/@cortesdaroda e no Instagram, @JAnacletos ou Janacletos, que virou Jana e virou cupom da Pneu Store. Ah, que beleza. Aliás, siga também os nossos patrocinadores lá, Pneu Store, Manual, Insider e Carros e o Grupo Sinal. Se você quiser um carro de marcas mais generalistas, o Grupo Sinal tem de tudo e em breve a maior concessionária RAM da América Latina. Não perca lá no nosso canalzinho também. Boa. Muito bom. É isso muito aí, Brunão. Não gosto muito de merchan. É igual Milton Neves. Mas é necessário. É necessário. A publicidade é o oxigênio do jornalismo. Não tem jeito. É isso aí. E agora as nossas redes sociais. Siga lá a gente, MGB Podcast. A gente está em todas as plataformas de áudio e vídeo. Instagram, TikTok, YouTube, Spotify. Toda terça e quinta, às 7 da noite, ao vivo, com um episódio inédito. Esperamos que a gente consiga manter o nível dos convidados. Não, aqui, porque tá hoje foi um... Pô, um pouquinho. Foi um baita nível, hein? É. Tem que ter a parte 2. Se preparem pra ir lá e. Já estão preparados. Ficar umas 3 horinhas. Vamos sem horário pra ir embora. Isso, vai de Uber. É onde é? Falou que você vai ficar pra cá. Aqui perto do Betaville. Eu moro em Alphaville, então pra mim. Do lado ali. Tô tranquilo. É no 26, a saída é no 26. Fechado. Tá bom, já sei. Já sei. Betaville. Onde tem a feira lá de Barueri, mano? Não sei. O diretório lá do partido, que eu já te falei, não vou falar aqui, pra só não achar que eu tô no partido. Tem o diretório lá, meu. Que você da sua casa vai ser 11 minutos. O diretório do partido que você vai toda segunda e quarta. Isso. Isso. É brincadeira, isso galera. Não, meu, lógico que não, né? Não, tem que falar que é brincadeira, né? Porque senão... Bom, galerinha, obrigado por ter assistido. Até semana que vem. Bom feriado a todos.
A gente não tem um convidado, né? O cara vai... Não, eu ia falar o convidado do próximo, mas a gente não soltou ainda, né? Daqui a pouco. É, depois a gente solta, da semana que vem, é isso aí. Valeu, galera. Valeu, galera. Tchau, tchau.